Muito boa noite, senhoras e senhores, já ligado aqui na nossa live pela FAF TV, o nosso canal no YouTube. Já compartilha geral pra galera se ligar, que daqui a pouquinho tem jogão de bola, daqui a pouquinho tem Oratório e Ipiranga, nessa noite agradável de quinta-feira de futebol aqui no meio do planeta, aqui no estádio Milton de Souza Correia, o Zerão. Comigo tá ele, Rubilota, o nosso comentarista nessa partida de hoje. Rubilota, boa noite! Boa noite, Isaac, boa noite a todos os ouvintes, né? Hoje o espetáculo, né, entre Oratório e Ipiranga. O Oratório em busca da quarta vitória para se consolidar ali na liderança da competição do campeonato, né? E o Ipiranga vem em busca da segunda vitória e melhorar ali na classificação, né? Que ele se encontra hoje em quarto lugar. Exatamente, Rubilota. Seja bem-vindo à nossa transmissão, para você, torcedor, ligado com a gente. Daqui a pouquinho sobe Oratório, daqui a pouquinho sobe também a equipe do Ipiranga para o gramado de jogo. A expectativa de um jogão de bola. Ontem, Rubilota, nós tivemos um jogaço no segundo tempo, principalmente no segundo tempo. O torcedor estava reclamando que o primeiro tempo estava meio travado, não estava tendo jogo. Mas no segundo tempo, Macapá e Santana fizeram um jogaço, Rubilota. A gente tem observado aí na competição que a equipe do Macapá sempre ela cresce no segundo tempo, né? Ela cresce no segundo tempo. E ontem se tornou de novo a mesma situação dos jogos anteriores. Ela cresce no segundo tempo e ali eu acredito que no Macapá, se tivesse ali mais jogadores ali de experiência, de jogador mais rodado ali, o Macapá deveria estar melhor ali na chave de classificação. Beleza, então o Santana pontuou ontem, importante também para fugir dessa zona do rebaixamento aí, que esse ano, Rubilota, nós teremos rebaixamento e uma vitória importante aí para o Santana para fugir da zona da degola, né, Rubi? É verdade. O Santana hoje se encontra com 4 pontos e na quinta colocação. E o Ipiranga com 4 pontos também na quarta colocação, né? Só que o diferencial é que o saldo de gols das duas equipes são negativos, né? O Ipiranga tem 3 saldo negativo e a equipe do Santana com 6 saldo negativo. Beleza! Beleza, Rubilota, já subindo pro gramado de jogo. A entrada perfilada das duas equipes. Vem para campo o Oratório, o Recreativo Clube. Um Oratório que foi criado dentro do movimento católico, né, Rubilota? É a história do Oratório. Aí um grupo de jovens se reuniu e conseguiu começar a história do Oratório Recreativo Clube. E naquela época era obrigado o jovem que frequentava a Igreja Católica, que queria jogar pelo Oratório, tinha que frequentar a Igreja Católica. Do outro lado também, o Ipiranga, que tem uma história também, mais ou menos, que iniciou lá na Praça Nossa Senhora da Conceição, ali com o padre. E nesse momento teremos o hino nacional brasileiro.
Aí, a entoação do hino nacional brasileiro. Aquele fair play tradicional no início do jogo. O Oratório Recreativo Clube cumprimentando ali os atletas do Ipiranga. A gente falava que o padre Vitório Galiani é um das pessoas que fundaram aí o Ipiranga Clube, idealizou a fundação do Ipiranga Clube. Rubilota? É verdade. O Ipiranga, que foi fundado ali em 1963, né? Pelo padre Vitório Galiani, né? Pelo padre Vitório Galiani, e ele... E as cores ali da equipe do Ipiranga é da equipe do Internacional. Da Internacional de Milão, né? E o padre era torcedor lá da Inter de Milão. Show de bola. Essa é a história, né, Rubilota? A história do futebol mapaense. Conosco também está o nosso Zeca Rocha. O Zeca Rocha está com a gente. Vai ser o nosso comentarista lá de pista. O Zeca Rocha está ligado com a gente. Daqui a pouco a gente chama ele para dar uma boa noite para a galera. E daqui a pouquinho tem a escalação, daqui a pouquinho a bola rola. Aqui no Milton de Souza, Correio Zerão, é o Rubilota e também Zeca Rocha hoje fazendo as entrevistas com a galera. Boa noite, Zeca! Boa noite, Isaac, boa noite, audiência. Eu estou aqui ao lado do professor Serginho Tanaka, presidente, estou promovendo o camarada. Ele é técnico da equipe do Oratório Recreativo Clube. Hoje, com a ausência do Diogo, como é que vem o Oratório Recreativo Clube, esse jogo maravilhoso? Papo TV no YouTube, ao vivo. Boa noite. Boa noite, professor. Aí. É, o Oratório, nós perdemos o Diogo, né? No jogo passado. Óbvio. Referência, mas a gente tem com o Léo Japão na vaga, né? Vão para fazer a função dele e vamos ter identidade. Vamos jogar com o time que jogou. Obrigado, professor. Sucesso, felicidade. É isso aí, Isaac. Nós conversamos aqui com o professor Serginho Tanaka, técnico da equipe do Oratório Recreativo Clube. Daqui a pouco eu falo com professor técnico da equipe do Ipiranga Clube, garoto. É com você. Beleza, Zeca. Vamos à escalação do Oratório Recreativo Clube. A Orca Demolidora, que vem com o goleirão Felipe Machado, 12. 2, Ricardo. 3, Léo Japão. 4, Léo Reis. 6, Johan. 7, Neverton. 8, Luan. 9, o artilheiro da equipe, um dos artilheiros do Mapazão, a Buda. 11, Almir. 13, João, e o 20 é o Igor. Essa é a equipe do Oratório. Vamos à escalação do Ipiranga Clube. O adversário dessa noite de futebol aqui no Milton de Souza, Correio Zerão. Traz no gol o experiente 12, goleiro Redson. 2, Bruno. 4, Gustavo Xingu. 21, Maurício Santos. 5, Léo Carioca. 6, Eli. 14, Mário Godoy. 8, Jean Kennedy. 9, Lukaku. 10, Nelsinho. E 11, Bruno Lopes. Meu caro Rubilota, mudança nas duas equipes, Rubinho. O Ipiranga precisando aí de dar melhor qualidade na sua onzena. Na sua onzena ali, o professor Arley Oliveira, né, fez as mudanças ali. Colocou o Gustavo Xingu ali, o 4, Gustavo Xingu. E colocou também o volante Léo Carioca ali na frente da área ali. E colocou, fez mudança no 10, que é o Nelsinho, né? O Nelsinho vem com a 10. E o Bruno Lopes, que estava ali no banco, sempre entrava muito bem no segundo tempo ali. Hoje ganhou a posição da camisa número 11. No Oratório nós tivemos, como disse o professor Serginho Tanaka, apenas uma mudança devido à expulsão do capitão Diogo, né, Rubi? A equipe do Oratório não vai sentir muito, né? É devido, vai ter uma mudança só, tem uma mudança devido da expulsão, né? Mas ali também servido, né? Lá tem o Léo Japão ali que joga nessa posição e joga também o João Vitor, né? João Vitor joga nessa posição aí e tá bem servido ali. Beleza. Vamos pegar a palavra do treinador aí, Arlen Oliveira, da equipe do Ipiranga Clube. O Arlen vai conversar agora com o Zeca Rocha e o Birubiru tá por ali também conversando com ele, mas a bola vai rolar. O árbitro do jogo, hein, Rubilota? A arbitragem de hoje está sendo comandada pelo Edielso Azevedo, né? Edielso Azevedo, e sendo auxiliado pelos bandeiras Luan Silva e João Gábio. E o quarto árbitro é
Tailan Azevedo. Beleza. Pode pegar a palavra dele aí, Zeca. Tá com você, querido. Pode pegar a palavra do professor Arlen Oliveira. Estou aqui ao lado do professor Arlen Oliveira, técnico da equipe do Ipiranga Clube. Ipiranga Clube que vem deu um resultado negativo. E hoje, como é que vem o Ipiranga, professor? A semana foi muito boa, muito produtiva, né? Trabalhamos forte, visando esse jogo. O Oratório é uma equipe muito bem treinada, mas a gente vai para cima porque a gente precisa muito dessa vitória. Pensando na classificação, ainda tem uma vaguinha, hoje é primordial uma vitória para o Negro Anil do bairro do Trem. Com certeza, e mais do que isso, né? Trazer o nosso torcedor de volta ao estádio, isso é muito importante. Maravilha, é isso aí. É com você, Isaac, estamos com o professor Arley Oliveira, técnico de Ipiranga Clube, Amapazão Sicredi, governo do estado do Amapá. Eu vivo para você. Em bola rolando aqui do Milton de Souza, correu Zerão. Movimentação com remesso lateral ali cobrado. Já domina ali o Nelsinho, fazendo a estreia dele pelo Ipiranga Clube. Vem conduzido ali para o meio, camisa número 10. Tentou a infiltração, não conseguiu a bola ali chegar no Lukaku. Vai sair jogando aqui o jogador que é Johan. Se aproxima ali o Almir, camisa número 11. Tocou errado. Vem Nelsinho para recuperar por baixo. Chico Léo Japão para tirar a primeira dele ali. E a bola vai saindo arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube. É promessa de jogão de bola aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Arremesso já cobrado ali pelo Bruno. Quem domina é Nelsinho. Tenta ali para o jogador que é o Jean. A bola volta para o Nelsinho, movimentando ali o camisa número 10. A bola tocada para o Jean. Chega o Léo Japão para afastar o perigo. Olha, Rubilota, o Nelsinho já está dando as suas credenciais, hein, Rubi? O Nelsinho já demonstrou que é um jogador de qualidade, né? É um jogador que precisa de uma marcação especial, né? Um jogador ali que comanda ali o meio campo já com a distribuição de jogadas. Falta aqui, pertence à equipe do Ipiranga. Vem ali o Jean, é o camisa número 8 para fazer a cobrança ali. O árbitro Edielson Azevedo tá pegando a falta que pertence à equipe do Negro Anil Amapaense, o Ipiranga Clube. Vem para cobrar ali o Jean, camisa número 8 para cobrar legal. O goleirão, que é o Felipe Machado, tá preocupado. É a primeira jogada na área ali. O professor Serginho Tanaka também orienta a sua equipe, porque vem perigo. A galera do Ipiranga acredita na cobrança ali do Jean, camisa número 8. Tá concentrado, Jean. Tá preocupado o setor defensivo da equipe do Oratório Recreativo Clube. Vem bola para a área. O torcedor do Ipiranga se movimenta aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Quem sabe na bola parada. Autorizado, vem Jean na batida. A bola passa de todo mundo. Não passou ali do João Vitor. Afasta o perigo parcialmente. Tira lá de trás de novo ali o João Vitor. Já coloca lá pro comando de ataque. Vai dominando ali o camisa número 14 da equipe do Ipiranga, que é o Mário Godoy. E o arremesso lateral tá sendo marcado para a equipe do Oratório. Começou bom demais, hein, Rubilota? A gente já vê a distribuição, né, dos atletas da equipe do Ipiranga dentro da defesa ali da equipe do Oratório. E eles já estão bem distribuídos ali e isso vai... E eles estão ocupando bastante espaço ali já dentro do campo do adversário e isso causa ele empurrar a equipe do Oratório para dentro da sua defensiva. Rubilota, ele comenta tudo e mais um pouco, conhece muito de futebol, vem dominando de novo a equipe do Ipiranga Clube. Camisa número 8, Jean, saiu legal, deu uma caneta ali pra cima do jogador, que é o Luan. Chega ali de novo o jogador, que é o Léo, pra afastar o perigo. A bola vai ficando ali com Eli. Bom lateral esquerdo da equipe do Ipiranga. Domina Eli, puxou mais atrás, vem trabalhando ali com o jogador, que é o Mário Godoy. Se aproximou ali o Jean, clareou, mandou um balaço, pegou mal na bola e ela vai pra fora. Tiro de meta, Rubilota! A gente vê mesmo que a equipe do Ipiranga, ela já está com intensidade, né? Pelo lado ali, ela distribui, ela empurra os seus meias para dentro do campo do Oratório ali, distribui ali com seus alas para dentro do campo do adversário, para dificultar para a equipe do Oratório. Olha a bola esticada aqui para o Almir. Coloca na frente o camisa número 11. Ele é rapidinho esse garoto. Bola tocada ali pro Johan. Entrou na área. O Johan tentou o cruzamento. Chegou na hora certa ali para recuperar a jogada. O Gustavo Xingu. Mas o Bruno exagerou na dose ali. Fez a falta. Tá marcado. Tá parado. É falta perigosa que pertence à equipe do Oratório. Quem tá pegando ela com muito carinho ali. Chegando aos 4 minutos de jogo. Aqui no Milton de Souza. Correio Zerão. Vem pra cobrança ali. O Almir. Zeca Rocha, o torcedor, tá presente com a gente, hein?
Tá ligado aí o torcedor chegando aqui no, nas dependências do estádio Milton de Souza, Correio Zerão, quando tem falta. Quando tem falta para a equipe do Oratório. Daqui a pouquinho o Zeca fala para a galera aí. O Zeca Rocha tá ligado com a gente. Vem Almir para cobrança. O torcedor do Oratório se fica em pé aqui nas dependências do Milton de Souza, Correio Zerão. Quem sabe na bola parada, o árbitro Edielson tá ponderando, tá chamando a atenção ali. Daquele empurra, empurra, aquele agarra, agarra lá dentro da área. E tem bola para a equipe do Oratório. Vem para a cobrança de Almir. Está concentrado o Almir, camisa número 11. Autorizado. Vem ele, Almir, mandou direto. Bola para fora, passou sobre a meta do goleirão Redson, Rubi. É, o Almir procurou ali o ângulo esquerdo ali da defensiva do goleiro Redson. Mas ela subiu bastante ali, se ela vai mais baixo ali, ela procurava ali aquele ângulo ali. Torcedor tá chegando, hein, Zeca? O torcedor tá chegando, tá movimentado as arquibancadas hoje, hein, Zeca? Pois então, o torcedor continua chegando, o torcedor do Oratório, do Ipiranga Clube, apesar das fortes chuvas que caíram na capital mapense no final da tarde, no início da noite, como a gente chama por aqui, na boca da noite. Muita chuva caiu na capital, mas enfim, o torcedor resolveu vir, tá chegando agora, já em grande número, já temos um público considerável, Isaac. Valeu, Zeca. Enquanto isso, tá trabalhando a equipe do Oratório. Recupera a jogada ali pelo meio. Sai jogando com boa, de muita qualidade ali embaixo. João Vitor esticou a bola aqui pro jogador, que é o Abuda. Camisa número 9, faz o domínio ali, o Abuda. Tocou pro meio com o jogador da camisa número meia dúzia, que é Johan. Trabalhando a equipe do Oratório. Aqui atrás com o jogador, que é o Luan. Ô, Rubilota! Agora o Almi apanhou da bola, hein, Rubi? É verdade, gente. A equipe do Oratório, ela é muito forte também, tanto pelo lado esquerdo e pelo lado direito, porque aqui o Johan, né, que é o Ale, ele vai por muita intensidade pelo lado direito. Lá tem o Neverton também, que apoia bastante, e tem o Ricardo também na ala direita ali, que são bastante intensos pelos dois lados do campo. Show de bola, chegando aos 7 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza Correia. O Zerão vem trabalhando de novo ali, a equipe do Oratório, bola tocada aqui embaixo, dominou ali o Abuda, tentou de calcanhar, chega por baixo ali o Maurício, a bola vem aqui pro Almir, dominou, clareou, tentou um chute, ela vai pra fora. Tentou de longe ali o Almir, passou à direita, no giro do camisa número 11, Almir mandou de direita e a bola passou à direita do goleirão Redson. Bola pra fora, Rubilota! O Abuda, né? O Abuda e o Almir, com mais o Neverton ali, eles não são de guardar a posição, eles se movimentam na frente e essa movimentação, ela dificulta a marcação. Vem descendo a equipe do Ipiranga. Dominou legal ali o camisa número 11, que é Bruno Lopes. Tá de titular hoje o Bruno Lopes, começando o jogo, como falou o nosso comentarista Rubilota. Esse aí é o Luan, camisa número 8. Acha de novo ali o capitão, que é o Abuda, camisa número 9. Que bolão pro Neverton. Passou legal ali o Neverton por baixo. Chegou o Redson pra afastar o perigo. Complementa ali o Bruno. A bola vem de novo ali na meiuca da equipe do Oratório. Já coloca embaixo, não tá valendo mais nada. Tá marcado uma falta, Rubilota. É a meiuca aqui da equipe do Oratório, né? Eles têm muita aproximação. Então, com essa aproximação, ela facilita encontrar os três lá no ataque, que é o Abuda, com mais o Neverton e o Almir. O Neverton agora fez ali o facão, né? Fez o facão e isso dificulta ali para a defensiva da equipe do Ipiranga. É, vem trabalhando de novo ali o Bruno. Trabalha, coloca embaixo, vai sair de novo a equipe do Ipiranga, se atrapalha ali o Jean. E a bola vai ficando ali com a equipe do Ipiranga, falta para a equipe do Clube da Torre. O Ipiranga Clube, o maior campeão estadual aqui do Amapá, é o Ipiranga Clube. Vai trabalhando de novo ali o Jean, de primeira para o Nelsinho. Jean vai passando ali o Jean, levou por baixo, chega a recuperação da jogada. Vai tentar ligar o contra-ataque. Olha o Abuda, faz o domínio ali, o camisa número 9. Se movimenta muito o Abuda. Bolão aqui pro lado esquerdo, vai tentar o domínio. Chega o experiente ali, né? O Gustavo Xingu, pra recuperar a jogada. E saiu jogando, Rubilota. É, essa saída de bola da equipe do Oratório, né? O Luan, né? Excelente jogador ali. E a gente vê que quando o Ipiranga tá com a bola, o Almir, que é o 11, ele fecha dentro. E o Neverton também, ele fecha para dentro ali, e isso dificulta para a equipe do Ipiranga ir por dentro.
Olha o Lukaku. Lukaku dominou ali, o camisa número 9 vindo na perna esquerda, que é boa. Lukaku vai pro X1, preferiu tocar bolão pro Nelsinho. A bola vai passando! Pra fora! Pra fora, que bolão do Lukaku. O Nelsinho deu um passinho pra frente, que dificultou a conclusão dele, Rubilota. É, o Lukaku alçou essa bola na área, só que ela foi fraca, né? Foi fraca. Se ela vai com velocidade, aí o Nelsinho, com a testada do Nelsinho, sairia mais forte. Mas ele só fez tocar já na bola aí pelo lado esquerdo ali. Aí o jogador pelo lado esquerdo ali já não conseguiu já pegar a bola para empurrar ela para dentro. Aí saiu de novo ali o Ricardo, no lateral direito da equipe do Oratório Recreativo Clube. Recomeça mais atrás, Léo Reis. Faz o domínio ali, o Léo tocou a bola de novo ali para o jogador, que é o Felipe Machado, goleirão da equipe do Oratório Recreativo Clube. Esse aí é o João Vitor, camisa número 13, vem conduzindo, deixa a bola de novo ali no jogador, que é o Léo, o Reis. A bola tocada ali para o Felipe Machado, se complicou mesmo assim, mandou lá para o comando de ataque, vai se virando ali o Abuda. Chega por baixo o Maurício para tirar mais uma vez para a equipe do Ipiranga. O placar do jogo 0-0, passando de 10 minutos, está marcado impedimento, Rubilota. É o Luan, né? O jogador aqui no meio-campo, aqui, o Luan, um jogador de bastante visão, jogador que trabalha muito bem com a bola, que é ali o pulmão, além de ser o pulmão ali da equipe do Oratório ali, é um jogador que trabalha muito bem com a bola e procura sempre auxiliando ali tanto o Abuda como o Almir e o Neverton. Zeca, as comissões estão agitadas ou está tranquilo, Zeca Rocha? Olha, por aqui está tudo tranquilo, os dois treinadores estão bem tranquilões aqui. Onde é permitido para ele e o torcedor continua chegando. Nós daqui de baixo nós podemos visualizar aqui o Sérgio Manari e também o Ademir França, grande craque do Ipiranga Clube, ao lado do Mata, tradicional torcedor, diretor, ex-jogador também, aqui na arquibancada. O torcedor continua chegando. Em grande número, continua 0-0, 0 Oratório, 0 Ipiranga. 0 Oratório, 0 e também Ipiranga. A arbitragem do jogo está pegando ali um arremesso lateral para a equipe. E tá sentindo ali o Lukaku, hein, Zeca Rocha, bem na sua frente, Zeca. Pois então, né, o Lukaku veio na dividida, virou até, eu não posso nem como dizer, o jogador encosta, o cara cai, fica fazendo uma ficela danada, daqui a pouco o cara passa o gelo, ele levanta e vai pro jogo. Mais ou menos isso que aconteceu com o Lukaku, né, que vem do jogo, ainda não apareceu, não ameaçou, deu um chute a gol, ele que é o comandante de ataque da equipe do Negroninho do bairro do trem. Beleza, atendido por esse fenômeno aí o nosso massagista, o mais famoso, né, Rubilota? Conhecido como Birubiru. Tem uma história no Ipiranga Clube e no futebol mapaense, hein? É, já trabalhou já por várias equipes do futebol mapaense e é um massagista ali completo, muito competente, né? Olha, O Isaac, ele tá sentindo o ombro esquerdo, viu, Isaac? Ele tá sentindo muito o ombro esquerdo ali, um local do corpo que o jogador, principalmente o jogador de futebol, se movimenta muito, usa muito aqui esse movimento do braço. Mas eu espero que ele volte, segundo a gente vê por aqui, pelo que a gente está visualizando, o Lukaku vai voltar pro jogo aí. Vai voltar pro jogo. Vem de novo a equipe do Oratório, bateu, chegou, dominou, legal, não tá valendo mais nada, tá marcado o impedimento pertencente à equipe do Ipiranga Clube. Tem alguma movimentação aí de algum jogador aí para substituir o Lukaku aí, Zeca Rocha? Ainda não, o Lukaku já tá de boa, ele vai voltar pro jogo. O Birubiru passou aquela andiroba tradicional, tá tudo ok com o Lukaku, ele volta pro jogo, Isaac. Saiu jogando de novo ali o jogador que é o Jean Kennedy, a bola tocada de novo ali pro Eli, é o lateral esquerdo da equipe do Ipiranga Clube, toca mais atrás, sai jogando de novo ali o Léo Xingu, passou, Gustavo Xingu, tocou a bola mais atrás aqui com o Bruno, faz o domínio ali o lateral direito da equipe do Ipiranga, vai tocando ali o Lukaku, vai meter lá pra área, bola metida na área, subiu, Felipe Machado para fazer a pegada, passando de 13 minutinhos, chegando aos 14, tá bom jogo, hein, Rubilota? O jogo tá lá e cá, né, todas as duas equipes procurando ali o rumo do gol, né, mas a equipe do Oratório, quando ela vai ao ataque, ela vai com mais opções, né, ela se distribui melhor lá no setor defensivo da equipe do Ipiranga, do que o Ipiranga quando ele vem.
Ipiranga, quando ele vem, tem poucas opções. E o Lukaku, ele sai muito da área. Quando ele sai da área, aí tem jogador embaixo na área, né? Ele alça e isso causa dificuldade para a equipe do Ipiranga. Exatamente, é uma das coisas que o torcedor do Ipiranga mais cobra do Lukaku, para ele ficar mais na área aí, o camisa número 9, Lukaku, Joilson Lukaku. A reposição de bola já feita ali pela equipe do Oratório. Chega o Bruno, afasta o perigo, não quis nem saber de brincadeira, mandou aqui para o arremesso lateral para a equipe do Oratório Recreativo Clube. A Orca Demolidora, Johan, para cobrar ali o lateral, Johan, camisa número 6. Vai movimentando ali o Johan, bola tocada para o Omir, domina. Johan de novo, faz a proteção ali, o Abuda, não deram bobeira para ele. Olha o Lukaku, passou no primeiro, saiu legal ali o camisa número 9, Lukaku. Gustavo Xingu liga lá para o comando de ataque, exagerou na dose, a bola vai ficando nas mãos do goleiro Felipe Machado. Tem pressa, já sai jogando ali para o jogador que é o Léo Japão. Para o meio, quem domina ali é o jogador que é o João Vitor, camisa número 13. Manda aqui para o comando de ataque na tentativa com o Almir. A bola vem forte e vai ficando nas mãos do goleiro Redson, da equipe do Ipiranga Clube. 15 minutinhos, Rubilota, se fosse ter uma... A porcentagem de posse de bola, quem estava com a maior porcentagem de posse de bola nesse momento do jogo, Rubilota? É, a equipe do Oratório, ela está com a melhor porcentagem de bola, devido quando ela está com a bola no pé, ela valoriza muito mais a bola e eles têm mais aproximação do que a equipe do Ipiranga. E o Ipiranga, ele tem uma dificuldade aqui pelo lado direito, porque não tem aquele jogador de ofício, de ponta ali aberto, para evitar essas invertidas aqui do Johan. E isso aí, o Johan vai para cima ali. E toda vez que o Johan vai ao ataque, ele tem duas opções. Ele vai por dentro e vai por fora. E o camisa 11 do Oratório, muito inteligente, quando o Johan parte por dentro, ele abre para a ponta aqui e dá opção. Dá opção para o Johan ir por dentro e dá opção para ir por fora. Exatamente, aí conhece muito o nosso Rubilota. Prazer estar trabalhando aqui com o Rubilota nessa noite de quinta-feira de futebol. E o Remo, Rubilota, está vencendo o trem por 1-0 no primeiro tempo de jogo pela Copa Verde, lá no Baenão, famoso Baenão, em Belém do Pará. Mas tem muito jogo pela frente lá, torcer aí pro trem recuperar no jogo. Olha a bola, vem aqui pro meio, chega para afastar o perigo ali o Léo Japão. Mandou lá pro ataque. Vai se virar ali o Abuda. Ele no domínio já colocou embaixo com muita categoria. O Gustavo Xingu já encostou nele. E a arbitragem está pegando uma falta. Ali o Gustavo Xingu perdeu a jogada ali para o Abuda. E fez a falta. Está marcado falta para a equipe do Oratório. Jogo bom até agora, Zeca Rocha. Com certeza, Isaac. É um jogo bem movimentado. Um jogo bem equilibrado. As duas equipes aí buscando o caminho do gol, os defensores também muito bem aplicados taticamente, tecnicamente. Mas enfim, 0-0 o placar do jogo, torcedor continua chegando, já temos aqui um público considerável, um público considerável aqui no meio do planeta, Isaac. Show de bola, Zeca Rocha, lá vem Nelsinho, camisa número 10, bolão, lá na ponta, era pro Bruno Lopes, queria mais à frente, foi atrás dela de um Mário Godoy, a bola tocada aqui pra equipe do Ipiranga, do Oratório, o Neveton tocou mais embaixo, o Johan vai fazer o domínio de cabeça, a bola colocada aqui pro Luan, se atrapalhou, Jean recupera, Nelsinho dominou, toca a bola ali no jogador que é o Jean, lá vem o Ipiranga, tava querendo a bola ali, o Bruno Lopes chega para dominar ali o João Vitor, afasta mais uma vez, a bola vai ficando aqui nos pés do camisa número 6, que é Johan, domina ali o Johan, bola pro Abuda, se movimenta muito e sofreu a falta ali, o Abuda tá marcado, tá parado, mais uma falta, como você disse, Rubilota, o Abuda se movimenta muito, ele não guarda posição, mas ele se movimenta demais e dá muita opção aí pra galera do Oratório, hein? Dá bastante espaço, né, para a equipe. Ele tá no espaço já de outro e o outro tá no espaço dele, né? O Neverton, quando ele sai de lá, o Neverton vai para a posição dele para lá. E a equipe do Oratório não fica sem local, espaço para jogador, né? Então, e isso leva dificuldade aí para a equipe do Ipiranga. E a Bandina! Do nome aqui no Milton de Souza com o Rio Zerão. Vai fazendo a festa, o torcedor do Ipiranga, o torcedor do Oratório. Temos duas charangas hoje aqui, hein, Rubilota? Tem do Ipiranga e tem também do Oratório.
duas torcidas que traz é a charanga, né? Tanto a Orca Demolidora como a Coruja da Torre. Coruja da Torre. Aí vem bola parada para a equipe do Ipiranga Clube. Chegando aos 20 minutos do primeiro tempo, por enquanto, 0 para o Oratório, 0 para o Ipiranga. Vai cobrar ali o Jean, é o camisa número 8. Foi todo mundo lá para dentro da área, os grandalhões da equipe do Ipiranga. Está chegando ali o Maurício, está chegando também o Gustavo Xingu, que está estreando hoje. Está chegando todo mundo lá, vem para a cobrança ali o Jean. É o camisa número 8 da equipe do Ipiranga Clube, o clube da Torre. O negro anil amapaense, Jean, camisa 8 para fazer a cobrança. Jean Kennedy vai autorizar ali o árbitro Edielson Azevedo. Está ponderando ali com o sistema defensivo da equipe do Ipiranga. E está também ali com a equipe do Oratório. Está conversando ali com todo mundo. Agora sim. Agora o Bruno deu mais uma opção ali. Ó. Acho que ele te ouviu, hein, Rubilota. Vem para a cobrança ali o Jean. Vem para a cobrança o Jean e ninguém está aqui com ele, com o Bruno aqui. Na imagem está sozinho. Vem para a cobrança o Jean, autorizado, mandou direto. Felipe Machado subiu para fazer a pegada. Olha o contra-ataque, vem Nelsinho e acabou com a festa. Logo não teve contra-ataque, Rubilota. É dessa ocupação no espaço, quando o Ipiranga vem ao ataque, ele tem que se dispor muito mais. Entendeu? Se ele está à procura da vitória, ele tem que se distribuir muito mais dentro do campo do Oratório. É isso aí, Rubilota, ligado aqui com a gente. Lá embaixo está Zeca Rocha. Tá só de olho. Daqui a pouquinho a gente chama o nosso Zeca, porque vem descendo a equipe do Oratório. Manda aqui para o comando de ataque. E é o quarto impedimento, Zeca Rocha. Tá impedido aí o jogador do Oratório, hein? Pois então, é um bom esquema montado lá pelo professor Arley. Sistema defensivo do clube, ele se adianta e deixa o jogador, o atacante, em posição de impedimento. É uma boa sacada, 0-0 para cada jogo, o torcedor continua chegando. Agora o mais importante é a bandinha dá um colorido, dá uma animação melhor no jogo, o torcedor se empolga, o jogador também. Tem falta aí para a equipe do Oratório, tem falta para a equipe do Oratório e depois tem uma falta ali no jogador do Ipiranga, mas já estava marcada uma falta aqui, né, Rubim? Em cima do Jean, né? Uma falta ali. O Jean que recebeu o passe aqui do Bruno, né? Conseguiu se sair, mas sofreu a falta. O Léo Carioca também tá ali, o camisa número 5 da equipe do Ipiranga. Tá agitando ali o Léo Carioca, tá estreante na noite de hoje, né? Os dois volantes ali da equipe do Ipiranga, eles têm que se expor mais. Pô, mas tem que ir mais pro campo do adversário, entendeu? Quando essa bola sair daqui, eles estão ficando muito, tá ficando com poucas opções pro ataque. Então, eles têm que se expor mais para dar mais opções pro ataque, porque o time vai pro ataque e tem três opções só, que é o Nelsinho, que é o Lukaku e que é o Bruno Lopes. Já tem bola cobrada ali para a equipe do Oratório, vai dominando ali o Ricardo, lateral direito da equipe do Oratório Recreativo Clube. O torcedor da Orca Demolidora ligado com a gente na nossa transmissão. Para você que também tá ligado, aquele abraço. Lá vem o Oratório, dominou, ajeitou, tá marcado o impedimento. O quinto impedimento, por enquanto tá dando certo, Rubilota. Olha, a defensiva ali do Ipiranga, né? Tá fazendo ali aquela famosa linha burra, né? Aquela linha burra e tá deixando o ataque da equipe do Oratório ali várias vezes já impedimento. Quinto impedimento aí, entendeu? Mas olha a entrada do camisa 20 Igor, aquela entrada por dentro ali, ele tava na cara do gol. Exatamente. Enquanto isso, tá sentindo ali o Léo Carioca, camisa número 5 da equipe do Ipiranga Clube, tá na sua imagem, tá na sua TV. E para você que tá ligado aqui com a gente, já curte aí, já compartilha, já se inscreve no nosso canal para você não perder nenhuma transmissão do Amapazão Sicredi 2024. Essa semana tem mais jogos, a gente vai passar no intervalo. Quem joga essa semana ainda aqui pelo Amapazão Sicredi 2024? Continua caído ali, Zeca Rocha, o camisa número 5, o Léo Carioca, Zeca. Pois então, né? Põe uma bola dividida lá com o atacante Abuda. Da equipe do Oratório, ficou sentindo lá o zagueirão, já tá de pé, tá tudo ok com ele. Mas enfim, o torcedor continua chegando, o jogo é bom, é bem jogado, bem disputado.
As duas equipes aí numa entrega total, estão bem encorpados. Ipiranga Clube com novos reforços que vieram realmente para dar uma nova dinâmica e está dando resultado. 0-0 é o placar do jogo aí, Isaac. 0-0 é o placar do jogo aqui no Milton de Souza Correio. Zerão, o palco maior do futebol mapaense. Olha o Bruno, mandou direto, Bruno. Essa caiu lá nas pedrinhas, Rubilota. Essas invertidas aí que a equipe do Ipiranga, ele tem que forçar mais essa aproximação. Quando o Bruno fizer o apoio aqui, tem que se aproximar dele ali, um atacante, um meia, um volante, para dar opção para essa bola poder chegar no ataque. E lá vai o Lukaku. Vem Lukaku, dominou, legal, Lukaku puxou para canhota, golaço! É do Ipiranga! Lukaku, camisa 9! Lukaku puxou pra perna esquerda, que é boa! Mandou um balaço! Ela desviou no meio do caminho, matando o goleirão! Tá aberto o placar, Rubilota! É, o Lukaku, através dessa movimentação dele, né? Que ele é muito, tem um vigor físico muito. Ele é um jogador muito forte, se movimenta ali, olha para o lado direito, olha para o lado esquerdo aí. E isso foi fruto para o gol dele, que ele, através dessa movimentação dele, ele é muito forte, puxou a bola para a esquerda ali, mas os dois zagueiros fecharam ali para ele e ele balou muito forte. Ela desviou no zagueiro e foi para o fundo da rede. Faz a festa o torcedor Negro Anil aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Faz a festa o torcedor Negro Anil, espalhado nos quatro cantos do nosso estado do Amapá. A galera que tá na live também tá feliz da vida aí, o torcedor do Ipiranga Clube 1-0. Gol dele, Joilson Lukaku. E a galera tava cobrando que o Lukaku ficasse mais perto da área. E ele puxou para a canhota e mandou o balaço 1-0. E lá vem o oratório. Luan dominou a camisa número 8, mandou o balaço. E ela vai para fora. Pegou mal agora, hein, Rubilota? É, a equipe agora do oratório, ela vai ter que se expor muito mais, né? Que o placar desfavorável ali. E ela é em busca ali, está em busca ali da liderança. Aí vai ter que ir para cima, vai ter que se expor. E através de se expor, a equipe do Ipiranga pode tirar proveito com isso aí, abrindo o jogador pelos lados ali, para ver se aumenta a contagem para 2-0. Aí trabalhando de novo o sistema defensivo da equipe do Ipiranga Clube. Maurício distribui a bola aqui com o jogador, que é o Bruno. Almir veio por baixo, recupera a jogada, saiu com a bola e tudo. A arbitragem está pegando arremesso lateral para a equipe do Ipiranga. Bruno cobrou a bola ali para o jogador, que é Maurício. Léo Carioca faz o domínio ali, o Léo Carioca estreando hoje. Por enquanto, 1-0 para a equipe do Ipiranga. Jean distribui a bola ali para o jogador, que é Gustavo Xingu. Gustavo Xingu fez o domínio ali pelo meio, tocou para o Jean, devolveu para o Jean. O Jean recomeça ali para o volante, camisa número 5, que é Léo Carioca. Se aproxima aqui o Maurício Santos. Recebe de novo ali o Maurício. Trabalhou para o Jean, devolveu para o Maurício. Vem trabalhando a equipe do Ipiranga, de pé em pé. Domina de novo ali o Lukaku, tentou passar, protegeu, girou. Com muita categoria, ali o Lukaku vai puxando para o lado contrário, foi parado com falta. Está marcado falta ali em cima do Joilson Lukaku. Agora o homem tá que tá, Zeca Rocha. Mas então, né? Tá fazendo um cineminha aqui o Lukaku, né? Foi uma dividida normal de jogo. É, ele que, com esquema novo, esquema tático, com a chegada de novos jogadores, né? Tá mais presente na área. Aquele jogador que pega, recebe, faz o pivô e faz muito bem. E fez um golaço, se livrou da marcação, chutou no cantinho do Felipe, correu pro abraço, festa na arquibancada, Ipiranga 1-0. Mas o oratório tá vivo no jogo e vai com tudo para cima do Negro Anil buscar o gol do empate, Isaac. É, tá sentindo muito aí, Zeca. O Lukaku tá sentindo bastante aí e o Birubiru já tá entrando aí para atender. Mas aqui na nossa frente, né, Rubilota? O Lukaku tentou um giro, sofreu a falta, o árbitro Edielson Azevedo marcou, hein? É, o Lukaku entrou no jogo, né? Começou a puxar a responsabilidade ali, segurando a bola, valorizando, dando o passe na hora certa ali. Mas aí pegaram forte ele ali. Pegaram forte, sentindo ali o Lukaku. Foi.
Eu acho que ele não volta não, né? Eu acho que ele não vai voltar não, pelo que ele tá sentindo ali, pelo que ele tá fazendo ali, se contorcendo em dores, a impressão é que ele não volta mais pro jogo, Isaac. A expressão do Jean, do camisa número 8, Zeca, que tá aí na sua frente, a expressão do Jean, ele tipo que pergunta pro Lukaku e faz um gesto assim meio que negativo, né? Tá saindo aí o Lukaku, tá saindo de maca, portanto aí, Zeca. Pois então, vai deixando o campo de jogo aí o artilheiro do jogo, o homem do gol do Ipiranga Clube, Lukaku, sentindo uma pancada ali na altura da costela, do lado esquerdo do seu corpo. Já chegou aqui para o atendimento médico aqui o professor Birubiru, médico do Ipiranga Clube, o Birubiru. É o Birubiru. Vem pra jogada aí, no show de bola, no primeiro tempo, 29 minutinhos, chegando aos 30 minutos. Tem bola parada para a equipe do Ipiranga Clube, vai ser autorizado ali o Jean, cobrou cortina ali no jogador, que é o Mário Godoy, vai dominando ali o Mário Godoy, camisa número, não, Léo, o Gustavo Xingu, pro meio, vem de novo, se atrapalhou, o Bruno Lopes domina, ficou com ela ali o Eli, vai passando, por baixo chega a marcação para recuperar a jogada para a equipe do Oratório, vai tentar ligar o contra-ataque aqui pro Abuda, dominou ali o Abuda, e tá marcado falta, vai amarelar, primeiro amarelo do jogo, hein, Rubilota? É, a defensiva ali da equipe do Oratório, procurou ali, através dessa movimentação ali do Abuda, O Abuda partindo aqui, já ia ali já pelo lado esquerdo, ali já avançando com essa bola ali à procura do empate. E agora que o Lukaku estava entrando no jogo e sofreu essa contusão, mas já está de volta. Está de volta ali o Joilson Lukaku, amarelone para o Maurício da equipe do Ipiranga Clube. Pois então, Isaac, era o que eu falava ainda há pouco, né? E fez um cinema danado, já está de volta para o campo de jogo. Olha o Ipiranga aí. Vinha descendo ali o Ipiranga, nos comentários está ele, o meu amigo Rubilota, na reportagem, Zeca Rocha, essa dupla é boa demais, hein, essa dupla é boa demais, vai descendo ali o Léo Reis, vai descendo, colocou lá pro ataque, a bola longa demais, foi atrás dela ali o Neverton, nós falamos pouco dele, hein, Rubilota? Foi, quando começou o jogo, ele estava investindo bastante na intensidade ali do Neverton, né, mas o jogo passou a ser jogado muito pelo lado esquerdo, com o Almi, né? Com o Almi e o Iorra, né? Mas existia uma movimentação ali através do Abuda, o Abuda se movimentando, e o Neverton vinha para dentro ali, mas o Neverton pegou pouco na bola nesse primeiro tempo. Pegou pouco na bola ali. Olha o Abuda, esse aí sempre é procurado ali o Abuda. Dominou, chegou ali o Maurício. O toque pelo meio, recupera ali o Bruno. Tentava jogar ali pro Mário Godoy, não conseguiu dominar, recupera a equipe do Oratório Recreativo, o clube ali com o jogador que é o Igor, já aciona de novo ali o jogador que é o Léo, mandou aqui pro ataque, olha o Abuda! O cruzamento veio lá da direita, o Abuda aparece na costa da defesa, quase, Rubilota. Ele não fez esse gol porque tinha dois jogadores aqui próximo dele, se ele tivesse mais espaço ali, ele ia marcar esse gol. E a equipe do Ipiranga, quando essa bola chegou lá no lado direito lá da equipe do Oratório, o Oratório alçou essa bola, ele estava com uma linha de cinco ali para evitar. Mas assim mesmo, o Abuda, com seu oportunismo, testou essa bola. Testou essa bola e o Bruno Lopes já chegava ali no comando de ataque, chutou para fora, chutou muito longe aqui do Milton de Souza Correia, o Zerão. São 33 minutinhos de bola rolando, 1 para a equipe do Ipiranga, 0 para o Oratório. O torcedor está ligado com a gente, está curtindo a nossa live aqui pela FAF TV. Hoje estamos transmitindo aqui pela FAF TV o Amapazão Sicredi 2024. Trabalhando de novo aqui o Léo Japão, domina ali o camisa número 3 ali, o Léo Japão da equipe do Oratório, manda de perna esquerda lá para o comando de ataque na tentativa de Dalmir, chega o Bruno. Despacha a jogada lá pro ataque, de novo vem ali o Luan, tá com ela ali o Luan, se apresenta ali o Ricardo, bolão pro Ricardo, olhou, levantou a cabeça, mandou curtindo, chega por baixo pra interceptar na hora certa. O Gustavo Xingu, a bola de novo, veio da direita, de primeira pegou ali o Igor, e o Gustavo Xingu tirou, que seria o gol de empate, Rubilota. É, quando a bola vai pelos flancos, quando o Oratório ataca, ele vai pelos flancos ali, quando
a equipe dele chega na área ali, vai muitas opções por dentro da equipe do Oratório. É, e a bola vem alçada na área, cabeçada, passa de todo mundo, afasta o perigo. O jogador do Oratório ficou pedindo um toque de mão. Olha, bobeada, dominou legal ali o jogador, que é Bruno Lopes, fez a invenção. Mais atrás, por baixo, chega ali o Léo Japão para tirar mais uma. A arbitragem deu vantagem, a bola fica ali com o jogador, que é o Bruno, camisa número 2. Pintia para lá, pintia para cá. Olha quem mudou de lado, Rubiloto. O Neverton mudou de lado agora, hein? O lado direito aqui do Ipiranga, o Bruno, ele tá indo muito para dentro ali, né? E o Neverton, muito inteligente aqui, já se adiantou para cá para ver se ocupa esse espaço aqui, para ver se leva perigo ali para a defensiva da equipe do Ipiranga. Para fazer essa dobradinha, hein? Dobradinha, aproximação com o Iô. A bola invertida de novo ali pelo jogador, que é o Abuda. Manda para o Ricardo, passou legal ali o Ricardo, esticou demais. A bola vai ficando ali com o Léo Carioca, Gustavo Xingu. Tira como deu ali o Xingu, joga para lateral, pertence à equipe do Oratório. O Oratório, nesse momento do jogo, pressiona um pouco mais. Arremesso lateral já cobrado. Vai sair jogando ali o João Vitor. Bola tocada no Ricardo. Deu um toquezinho, a bola desviou no meio do caminho, ali em cima do Eli. Está sendo marcado outro arremesso lateral para a equipe do Oratório. Vai pressionando a equipe do Oratório Recreativo Clube, que vai perdendo o jogo por 1-0. Gol do Joilson Lukaku para a equipe do Ipiranga. Bola lá para o alto de novo ali, briga com ela o Abuda. A bola vai sobrar aqui embaixo. Luan veio na recuperação da jogada. Bom jogador, camisa número 1, entendeu? Luan. Johan. Faz o domínio ali o Johan. Se atrapalhou um pouquinho, deu certo. A bola ficou ali, bateu no camisa número 10, Nelsinho. E saiu um arremesso lateral. Vai ser cobrado aqui pelo Johan. 35 minutos de jogo. 35 minutos de bola rolando aqui no Amapazão Sicredi 2023. Olha o contra-ataque. Fica no chão ali o Abudo. O árbitro mandou seguir. Lá vem contra-ataque. Jean. Dominou por baixo, chega a marcação ali, uma jogada forte, o árbitro deu vantagem, quem domina ali, Joilson Lukaku, puxou pro meio, outra, levou outra, macetada ali o Joilson Lukaku e teve dois amarelos, Zeca Rocha. Pois então, né, entrada realmente muito forte aqui pra cima do Lukaku, que não foi lá aquela coisa toda, não pegou do jeito que tinha que pegar. Ah, já tá de boa, tá tranquilo ali, não é preciso o departamento médico do Ipiranga Clube entrar no campo de jogo, mas sobrou dois cartões amarelos para os jogadores do Oratório Recreativo Clube. Deu para identificar quem foi os dois jogadores, eu acho que vocês identificaram melhor aí, né? Principalmente o Rubiló está identificando melhor aí os jogadores que levaram o cartão amarelo. Tem falta para o Ipiranga Clube. Como já dizia nas velhas tradições esportivas, tem pingadinha na área do Ipiranga Clube, Isaac. É, dois amarelados, Rubilota. É, foi o camisa número 8, né? O Luan e o 11, o Almir. Isso. Só no lance, dois cartões, ele deu a vantagem. E aí vai chamar alguém ali do banco para expulsar. Vai chamar alguém ali do banco do... Tá chamando alguém ali do banco do Oratório. Você identifica aí, Zeca Rocha? Olha, vamos identificar, vamos ver quem é que ele está expulsando aqui. Está com o cartão vermelho na mão e o olhar dele está em direção. É, deve ser alguém da comissão técnica, não dá para ver para quem é. Está expulso. Agora sim, ele vai ser expulso de campo, sem necessidade, né? O time está perdendo, mas está jogando bem. Aí o cara começa a dar bocão do lado de fora, o juizão não gosta, para ele não interferir no seu trabalho, mostra o cartão vermelho. É menos um membro da comissão técnica do Oratório aqui no banco de reserva da Orca Demolidora do Santa Rita, Isaac. Vem para a cobrança ali o camisa número 8, Jean. Foi expulso aí o membro da comissão técnica da equipe do Oratório. Jean trabalhou curtindo aqui no Nelsinho. Vai lançar na área, a bola vai passando, afasta o perigo, voltou, tentou a batida. Jogo que segue. Olha o Bruno! Para fora! Olha, Rubiloto, uma blitz total do Ipiranga Clube, hein, Rubi? Como a gente vinha falando, que a distribuição que a equipe do Ipiranga estava precisando é ir mais, é ocupar mais espaço dentro ali da defensiva da equipe do... Olha o Neverton, mandou seguir a arbitragem do jogo, Tem lance polêmico aqui no Milton de Souza com o Reiserão. O Neverton veio, puxou, passou legal, adentrou a área, veio ali o Gustavo Xingu. E o árbitro mandou seguir, Rubilota. É, eu acho que foi pênalti, não. Foi pênalti.
O árbitro olhou pro bandeira. Puxou o pé de apoio. Vem de novo ali, ó. Gustavo Xingu. Chegou. Ele puxou o pé de apoio ali. É. Na sua opinião, pênalti. Pênalti, na opinião do Rubilota, pênalti. Mas a equipe do Ipiranga melhorou muito, viu, Isa? Melhorou muito, né? Já passou a ocupar muito bem ali os espaços ali dentro da defensiva ali da equipe do Oratório. Isso já está dificultando agora para a equipe do Oratório. De Tibui hoje o Bruno já está passando muito mais daqui já pelo lado direito aqui. Você viu nessa falta agora. A defensiva ali da equipe do Oratório esperando essa bola alçada na área. O Nelsinho aqui no lado direito aqui. E o Jean auxilia o olho aqui na falta, que essa bola levou muito perigo ali para a defensiva da equipe do Oratório. O Nelsinho, Rubilota, o Nelsinho, ele começou a mil aí, mas acho que chegou essa semana também, tem que se adaptar ao clima do estado, não sei se estava jogando também, mas ele deu uma parada aí no seu jogo, começou a aparecer mais o jogo do Jean, né, que é o camisa número 8 aí, também que é um cara que movimenta muito aí nesse meio campo do Ipiranga. Eu acredito que o... Fala, Zeca! Olha, o massagista do Oratório Recreativo Clube Pontos foi o Nelsinho. Nelsinho reclamou para beber, resolveu botar ele lá para dentro do vestiário. Por muitas reclamações, tomou cartão vermelho para não perturbar o trabalho do trio de arbitragem. Portanto, o massagista do Oratório, o Nelsinho, recebeu o cartão vermelho e está fora do jogo, garoto. Foi pro chuveiro mais cedo aí. O Nelsinho vai ficar lá assistindo o jogo aí de fora mesmo, na parte de fora, quando tem falta ali para a equipe do Oratório Recreativo Clube, chegando aos 41 minutos de bola rolando, 0 para o Oratório, 1 para o Ipiranga, aqui no Milton de Souza Correia, o Zerão, quando vem para a cobrança ali o Almir, é o camisa número 11 da equipe do Oratório Recreativo Clube, a Orca Demolidora do bairro de Santa Rita, como disse o Zeca Rocha, vem para cobrar ali o Almir, está concentrado o Almir, não vai mandar lá para a área ali, tá todo mundo marcando sempre ali o centroavante, camisa número 9, o Abuda e o Edielson está ponderando ali, o Neverton saiu machucado de jogo, tá saindo lá por trás, vem para cobrar ali o Almir, a charanga vem junto, o Almir cobrou a bola, vai passando de todo mundo, afasta, voltou, tentou a batida e vai sobrar lá embaixo com o jogador que é o Eli, camisa número meia dúzia, Eli passou, tirou mais uma. A arbitragem do jogo mandou seguir, Robilota. Essas faltas ali pelos flancos, né? Alçada na área ali, ela causa muita dificuldade ali para a defensiva do Ipiranga devido à distribuição dos jogadores do Oratório. Eles se posicionam muito bem ali, se dividindo ali entre a defensiva da equipe do Ipiranga. Tá voltando ali, tá fora da imagem ali o Neverton, que se envolveu naquele lance lá polêmico, o torcedor do Oratório tá reclamando, queria pênalti. E o Rubilota disse que na opinião dele, sem dúvida nenhuma, foi pênalti. Vai sair jogando a equipe do Ipiranga. Aí dominando de novo ali atrás o jogador que é Léo Carioca. Camisa número 5 da equipe do Negronil. O Negronil amapaense. Ipiranga Clube. Clube de amor e garra. Bola lá pra ponta com o camisa número 11, que é o Bruno Lopes. Domina ali o Bruno. Se aproxima de novo ali pra jogar o Joilson Lucaco, que tá lá do outro lado. Camisa número 9. Trabalhando ali o Eli, recebe Gustavo Xingu, se aproxima aqui o Maurício, recebeu ali o Maurício, vamos ficar de olho com o Zeca Rocha, quantos minutos de acréscimo vai dar a arbitragem do jogo, o quarto árbitro aí é o Tailan Azevedo, da CBF esse cara aí, bola tocada ali pelo Eli, se aproxima o Jean, já tá também lá do lado esquerdo ali o Jean, se movimenta muito, fez a falta, tá marcado, tá parado, é falta que pertence à equipe do Oratório. Vai segurar um pouco mais ali, adiantou as suas linhas ali, Rubi. A equipe do Ipiranga adiantou um pouco mais agora nessa parte final aí para segurar a equipe do Oratório no seu campo de jogo, hein? O volante ali da equipe do Ipiranga, né, que é o Léo Carioca, ele empurra ali o Jean, empurra ali o Nelsinho, aí empurra também o Mário Godoy ali pelo lado esquerdo ali, e isso tá causando dificuldade para a equipe do Oratório sair daqui de trás. Vem o Oratório Recreativo Clube aqui no contra-ataque. Neverton dominou. Ainda tá sentindo ali o Neverton, viu, Rubilota? Acho que não vai dar pra ele não, né, Zeca? Tá sentindo aí o camisa 7 do Oratório Recreativo Clube.
Pois então, Isaac, daqui a pouco, olha, o Gabriel já foi pro aquecimento, daqui a pouquinho vem aí Gabriel, bem provavelmente já no intervalo do jogo, enquanto o camisa 7 da equipe do Oratório está sentindo muito no campo de jogo a chuva. A chuva nesse momento já começa a cair com grande intensidade aqui no meio do planeta, Isaac. Tem bola lá pelo setor esquerdo de ataque. Arbitragem do jogo está marcando falta, falta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. O jogo começou a ficar picado nesse finalzinho de jogo. 44 minutos no primeiro tempo aqui do Milton de Souza Correio Zerão. Vai tocando aí o Ricardo, se aproxima dele o Almir. Tem um corpo estendido no chão ali da equipe do Ipiranga, Rubilota. Isaac. Lukaku, né, Zeca? Pois então, é o Lukaku que desabou no gramado, garoto. Boa no gramado, garoto. Tá. Te esconde aí, Zeca, que começou a cair a chuva aqui nossa, aqui do estado do Amapá. Choveu muito hoje à tarde. A empresa nos forneceu aqui todos os aparatos aqui pra gente ficar na chuva. Aqui tem capa de chuva, tem tudo. Parabéns aí. A TV FAP, a direção da TV FAP, por ter... se prevenir, é melhor prevenir do que remediar, garoto. Show de bola, Zeca Rocha, show de bola aí. O Joilson Lukaku tá sentindo de novo, vai ser duas preocupações, tanto pro Arley Oliveira, que vai se preocupar ali com a recuperação do Joilson Lukaku, também preocupação pro Serginho Tanaka, pra recuperação do Neverton, né, Rubilota? Se o Lukaku não voltar, pode entrar no lugar do Damião, que ali no segundo tempo ali para fazer essa. O árbitro do jogo vai dar bola ao chão ali, vai dar bola ao chão ali que pertence à equipe do Oratório Recreativo Clube. 45 minutos chegando aos 46, vamos pro jogo, bola tocada aqui atrás. Recebeu a jogada de novo ali, o jogador que é o João Vitor, Léo Japão. Pelo meio, quem domina ali é o Léo Reis. Sai jogando para a equipe do Oratório. Bola atravessada ali para o Ricardo. Puxa para o meio, vai levando ali o Ricardo, encarou a marcação do Nelsinho. Ele recuperou, lá vem contra-ataque do Ipiranga. Tá sozinho ali o Bruno Lopes, esticou demais ali. E o goleirão Felipe já saiu jogando aqui com o Iorra. Camisa número 6, Iorra. Vem conduzindo ali para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Neverton, na sua batida ali, o Neverton tocou para o Iorra. Vai encarar a marcação ali, o Iorra na perna esquerda. A bola vai ficando ali com a Buda. Tocou forte demais. Já está meio... Está difícil ali para o Neverton. E essas bolas esticadas aí complicam um pouco mais, Rubilota. Foi pego muito forte ali a bola, né? E, o Isaac, e o Lukaku está de volta, hein, foi... Isaac? Lá vai o Neverton. Vai o Neverton, vai mancando ali o Neverton, a arbitragem está pegando falta, o Zeca Rocha informou, está de volta aí o Joilson Lukaku. Você viu quantos minutos de acréscimo deu o árbitro do jogo, Zeca Rocha? Olha, 5 minutos de acréscimo, vamos até os 50 minutos, garoto. Show de bola, Zeca Rocha, até os 50 minutos de bola rolando aqui. O árbitro prometeu até os 50 minutos, quando tem falta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Está se apresentando ali para fazer a cobrança o Igor, camisa número 20. Tem também ali o Almir. A chuva está caindo aqui no meio do mundo, no estádio Milton de Souza Correia. O Zerão, o palco maior do futebol amapaense. Sendo nessa noite de quinta-feira, noite chuvosa, um jogão de bola entre Oratório Recreativo Clube e Ipiranga Clube. Aqui pelo Amapazão Sicredi, estamos transmitindo pelo Amapazão Sicredi 2024. Vem pra cobrança ali o Almir, é o camisa número 11. Manda um abraço pra galera que tá ligado com a gente. A bola alçada na área, passou, afasta o perigo o Godoy e tentava ali a batida o Luan. E ela foi pra fora, Rubilota! Essa recomposição da equipe do Ipiranga, muito rápido, né? E isso está dificultando para a equipe do Oratório. A gente vê quando a equipe do Oratório ela vai ao ataque e se recompõe muito rápido ali. O camisa 8, o camisa que é o né? Muito rápido. Ali também o Godoy se recompõe muito rápido ali. E o Bruno, né? O Bruno fecha ali para dentro ali.
E isso está causando dificuldade para a equipe do Oratório para ir por dentro. Temos uma falta aqui vai para cobrar ali o Johan. É o nosso comentarista, Rubilota. Ele entende tudo e mais um pouco com clareza, explicando com clareza para o nosso amigo torcedor que está ligado aqui com a gente na nossa transmissão aqui pela FAP TV, o nosso canal no YouTube. Se inscreve aí, dê essa força para o nosso canal, se inscreve aí. E a galera do Oratório insistindo na bola com o Everton. Ganhou o arremesso lateral, 49 minutos de jogo, o árbitro prometeu até os 50. Daqui a pouquinho tem entrevista, o nosso Zeca Rocha vai pegar aí as feras do jogo. Olha o domínio ali do Abuda, fez inversão lá pro outro lado, o Ricardo vai no dominar ali o Mário Godoy, perdeu a jogada, Ricardo toca a bola pro Almi, encostou nele por baixo, chegou o lateral esquerdo, Almi. O Almi tem a responsabilidade de substituir nada mais, nada menos de que o Batata, que era o titular dessa posição aí, com 9 títulos do Amapazão, hein? É, o Almi é um jogador de qualidade, né? É, tem um vigor físico muito bom, um jogador muito de boa marcação. Ele apoia muito bem também ali. E isso leva bastante perigo para a equipe do Oratório lá para aquele lado. Afastou mais uma vez ali o Gustavo. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Tá armado o Nelsinho. Passou legal ali o Nelsinho. São 3 contra 3. Nelsinho vem conduzindo. Tocou a bola ali pro jogador, que é Bruno Lopes. Interceptou o Léo Japão para afastar o perigo mais uma vez. Vai dominando de novo ali o Igor. Bola tocada pro Abuda. Estamos nos últimos segundos de jogo. Aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Vai vencendo a equipe do Ipiranga por 1-0. 50 minutos de bola rolando. Vem de novo aí o Oratório. Chega por baixo ali para afastar o perigo ali. O Bruno Lopes tirou, vibrou. O tempo tá passando. O árbitro deu uma olhadinha no cronômetro. Acho que ele deu mais um. E vem ali o Ionra para fazer a cobrança. Arremesso lateral, já cobrado. Matando o peito, a Buda. Bola boa pro Neverton. Colocou à frente o Neverton, mas tá marcado o 6º impedimento, Rubilota. É, a equipe do Oratório sentindo a dificuldade, né? Sentindo bastante dificuldade. Pediu ali a bola, Rubinho. Pediu a bola, Rubi, pediu a bola, o árbitro do jogo. É fim de papo no primeiro tempo, jogo encerrado. Por enquanto, o Rubilota vai vencendo a equipe do Ipiranga. Vamos pro intervalo de jogo, Rubi. Beleza, aí a equipe do Ipiranga, né, vencendo por 1-0 aí. Aproveitou ali aquela oportunidade, aquela balada do Lukaku, né? E a respeito da equipe do Oratório, o Oratório começou bem. Bem também, mas a equipe do Ipiranga vem surpreendendo devido à sua organização tática ali, comandada ali pelo Léo Carioca, né? Quando a equipe deu boa consistência ali no setor defensivo ali, e quando a equipe do Oratório, e tanto o Carioca como o Mário Godoy e mais o Jean. Aí fica três na frente lá ali do quarteto da defesa ali, então fica 4, fica 3, mas o 10 voltando também, né, que é o Nelsinho, e isso acaba dificultando ali para a equipe do Oratório. É, show de bola, galera do Independente aí, ó, acompanhando o jogão de bola. Um abraço aí para a galera do Independente, acompanhando o jogão de bola, e também para os outros jogadores das outras equipes também, acompanhando o Amapazão. Eu sempre falo, o Rubi, que agradeço, né, o torcedor também, familiar, né, tem um amigo que tá jogando aqui, longe de casa, né, e aí a família aproveita essa nossa transmissão aqui para acompanhar o Amapazão Sicredi. Alô, Isaac. Fale, Zeca. Então, tô aqui ao lado do professor Yarley. Professor, o que você vai fazer para manter esse resultado, aumentar o placar? Tá gostando da equipe, com as novas mudanças, com a chegada de novos jogadores? Brinca Clube vencendo por 1-0, um resultado super importante para a classificação. Uau, a nossa equipe está bem postada. Fez tudo que a gente determinou antes de iniciar a partida. Agora a gente vai conversar no vestiário para manter. Mas, claro, não ficar nesse placar, né? Porque não dá para a gente sustentar o placar de 1-0 até o final. Então a gente vai tentar sair para tentar aumentar esse placar aí, para sair daqui com a vitória, que é muito importante para a gente. Obrigado, professor. É isso aí, Isaac. Falando aqui com o professor Yarley, técnico do Ipiranga Clube, do Neo Granil, do Bairro do Tano, que vai vencendo 1-0. Gol do Lukaku, garoto. Gol do Lukaku. Tá aí ele aí. Tá aí dando entrevista ali o Joinho Lukaku, o torcedor da Orca Demolidora. Chiou bastante aqui
na saída da arbitragem do jogo, né? Saiu ali pagando geral ali o torcedor do Ipiranga. Daqui a pouquinho a gente volta. Isaac. Fale, Zeca. Eu tô aqui com o Lukaku. E aí, Lukaku? Dá para voltar pro segundo tempo aí, depois daqueles encontrões ali com a forte zaga da equipe do Oratório Recreativo? Cara, boa noite. Eu acho que vocês que viram, tá de porta, eu sofri algumas faltas, onde eu bati minha costela no chão, e um pouco, falta de ar, na verdade. Mas cara, não tem essa. Quando a gente entra dentro de campo, a gente tem que se doar, tem que sair esgotado, né? Muito feliz pelo primeiro tempo, mas a gente vai descer, escutar o que tem para falar, porque a gente possamos voltar um tempo concentrado com a vitória. Beleza, beleza, Lukaku, parabéns, sucesso aí. Falamos com o artilheiro do jogo, o Lukaku, único gol da partida, Ipiranga 1, Oratório 0, Isaac. Beleza, Zeca, daqui a pouco a gente volta ao vivo para transmitir o Amapazão Sicredi, segundo tempo. Fique aí, que daqui a pouquinho tem emoção, segundo tempo promete demais.
Vamos voltar pro segundo tempo. Amapazão Sicredi 2024. Muita água, muita chuva. Aí eu lembrei daquele áudio lá, Rubi. Aquele áudio de muita água, Xixica, muita. e é muita água, né, Rubi? Muita água mesmo. É, aí bora ver a drenagem, né? Bora ver a drenagem. Com uma chuva dessa aí, já facilita aqui pro Ipiranga, que tá vencendo, né? E com o campo pesado aí, vai ter que se expor, as duas equipes vão ter que se expor muito mais aqui. Tiver mais inteligência, mais sabedoria, quem fizer mais leitura do jogo aí, acaba vencendo o jogo. As mudanças, vai ter mudança na equipe do Oratório, é mudança em dose tripla, viu? Vai entrar, vai sair ali, vamos ver quem sai. Saiu o camisa número 7, o Neverton, saiu machucado o Neverton, portanto, entrou o camisa número 19, William, saiu o Neverton aí, portanto, machucado, né? Saiu o Almir, camisa número 11, estava amarelado ali o Almir, entrou o número 15, o Gabriel, portanto, saiu o Almir, entrou o Gabriel. E entrou também o camisa número 10. Saiu o Luan. Saiu o Luan, camisa número 8. E entrou aí o Kaique, camisa número 10 da equipe do Oratório Recreativo Clube. Que pretende o treinador Serginho Tanaka? Uma foi substituído por contusão, né? Everton. Aí eu acredito que o 19 aí, o William, né? O William aí é jogador de força para ficar ali com dois jogadores por dentro ali agora. Para ficar ali o. Tanto o 19, o 19, o William, com o Abuda ali por dentro ali. Beleza, então vamos pro segundo tempo. Tem bola rolando aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Lá embaixo tá ele, Zeca Rocha. As mudanças foram feitas, Zeca. Vamos ver o que pretende o Serginho Tanaka, Zeca. Pois então, né? Não dá pra gente ficar lá por baixo porque é muita água. Nós estamos aqui no meio do torcedor, no meio da torcida do Ipiranga Clube, recebendo a presença do Deusimar Mandari, do Mestre Mata e da charanga do Negro Anil do Bairro do Tei. Lá do outro lado também a bandinha do Oratório Clube, Recreativo Clube. Enquanto chove, a galera aproveita para se divertir aqui na arquibancada. Ipiranga 1-0, com esse placar o Negranil do Barão do Tempo é garantido classificação à próxima fase. Isaac. Exatamente, Zeca Rocha, tem muita água aqui no Milton de Souza Correio Zerão, tem bola ali com o jogador que é o Léo Reis. Muita água pra rolar, garoto. Muita água pra rolar. Léo Reis faz o domínio, ajeitou aqui pro João Vitor, distribui a bola pro Ricardo, o Gabriel já faz o domínio na primeira dele, bola tocada lá pro meio com o Igor, se apresenta de novo ali o Gabriel, dominou na perna esquerda, sempre que entra bem demais esse garotinho, domina de novo ali o Igor, camisa número 20, fez a inversão lá pro outro lado, vai colocar embaixo ali o Iorra na perna esquerda, mandou lá pra área, tentativa ali com a Buda, cabeçada, não tá valendo mais nada. Tá marcado impedimento, Rubilota. A gente vê agora a ofensividade, né? Agora da equipe do Oratório. O Oratório é com dois jogadores abertos agora, né? E Veloz, o Gabriel e o Kaique, né? Não, o Gabriel e o William, né? O Gabriel e o William e o Kaique com distribuição. E com a Buda presente na área. Tá bem desenhado, né, Rubilota? Bem com desenhado. Certeza. Vai correr atrás do resultado aí. E através disso aí, o Ipiranga ele pode tirar proveito, porque a equipe saindo mais e ele pode tirar. O domínio ali na chuva, o Serginho Tanaka continuou lá na chuva, o professor Arlen deixou ali o seu auxiliar ali na área técnica. Vem descendo o Oratório, tá marcada uma falta. É falta perigosa, é falta para a equipe do Oratório. Comecinho de jogo, chegando aí aos 3 minutos ainda, de muita chuva, de bola rolando aqui pelo Amapazão Sicredi, 2024, torcedor ligado, o Zeca tá no meio da galera, tá ali do lado da bandina, que tá agitando aqui no Milton de Souza Correio Zerão, quem sabe na bola parada, Rubilota? A equipe do Oratório, ela é forte por cima, né? Forte por cima e ali a gente já viu aí, já se adiantaram ali, bastante jogador distribuído ali. Tem o camisa número 3 ali, que é
que é o Léo Japão ali, tem bastante estatura ali. Tem o Abuda, que se posiciona muito bem ali. E tem o camisa o Reis também, que tem estatura. E a bola meio alçada é perigosa para a defensiva da equipe do Ipiranga. Vem para a cobrança, vem para a cobrança. A equipe do Oratório, autorizado, mandou para a área. Subiu a faixa de o Maurício. Vai tentar ligar o contra-ataque. O Bruno Lopes vem no pé de ferro. Melhor ali para o jogador, que é o Johan. Bola colocada aqui para o lado contrário com o jogador, que é Igor. Camisa número 20, mandou para a área. A bola foi forte demais. Ela vai passando. Vai passando e saindo de mansinho. Lá pelo lado direito da defensiva da equipe do Ipiranga. Bola muito longa, hein, Rubirota? É, bola muito alta. Bola foi para a lateral. Bem aí, quase próximo aí, o nosso Zé Catarino, o nosso Heron, do Turbinadas da Torre. Gente boa demais o Heron, tá ligado com a gente aqui, o Heron. Tem outra falta, essas faltas perigosas aí, que o campo tá escorregadio, tá liso, leva perigo, hein, Zeca? Mas então, né, falta perigosíssima, bateria aérea do Oratório veio todo para dentro. Aliás, a bateria aérea do Ipiranga Clube veio todo para dentro da área da zaga da equipe do Oratório. Bola parada, sempre uma jogada perigosa, Isaac. Vem para a cobrança de novo ali o camisa número 10, é o Kaique. É ele na bola parada. O show é bom demais aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Vem para cobrar, mandou para a área. A bola vai passando de todo mundo e vai para fora. O Serginho Tanaka foi a loucura, Rubilota. Muito forte, tá? Ele tá tirando da área essa bola. Essa bola tem que vir ali na marca do pênalti ali, onde tá a maioria dos jogadores ali. Ele colocando ali na marca do pênalti, ela acaba levando mais perigo para defensivo. E a equipe do Ipiranga ainda não conseguiu respirar, não conseguiu passar daqui do meio campo ali. Mandar um abraço aí pro presidente do Independente, Rodrigo Tó, que tá acompanhando a nossa transmissão, Rubilota. Gente boa. E é atleta também, né? Ele e o acompanhado do Joane Silva também, o assessor de imprensa aí do Carcará da Vila Maia. Lá vem o Oratório. Por baixo chega de novo, afasta o perigo, tira mais uma vez a defensiva da equipe do Ipiranga. O campo começa a ficar pesado. É a jogada sempre do Oratório lá pelo lado esquerdo. Ali o Kaique e agora o Johan que tá pronto. 1-0 vai vencendo a equipe do Ipiranga. Gol de Joilson Lukaku no primeiro tempo. E água, muita água aqui no Milton de Souza Correio Zerão. O torcedor ligado com a gente nos quatro cantos do estado. Obrigado você que está acompanhando a nossa transmissão. Obrigado Rodrigo Torque, obrigado Joene. Obrigado pela moral, acompanhando o jogo. Chamou, falou, Zeca. Pois então, né? Apesar das fortes chuvas que caem aqui no meio do planeta, a drenagem é excepcional. Olha o Oratório. Olha a bola batida, defesaça do goleiro Redson, mas não tá valendo mais nada. Defesaça do Redson. A arbitragem já tava pegando o impedimento ali do ataque do Oratório. Que defesa, Rubilota! É uma bola colocada ali pelo lado esquerdo, ali pelo bico ali da grande área ali da equipe, da defensiva ali do Ipiranga. O Abuda ali deu um balaço de esquerdo ali e o goleiro defendeu, mas o árbitro já tinha marcado impedimento. E tá dificultando, né? O gramado tá ficando pesado e tá difícil agora para essa bola rolar, então... As duas equipes estão pegando, estão aí para ver se leva perigo, se a equipe do Oratório empata ou... vem de novo, tá marcado impedimento, tá impedido. Ô, Isaac. Fale, Zeca Rocha. Pois então, já dá para a gente visualizar algumas poças de água lá dentro do gramado. A drenagem é excepcional, mas a chuva é muito forte, já dá para a gente visualizar. Algumas poças de água já dentro do gramado de jogo. Ipiranga 1-0. Gol dele, Joilson Lukaku. O camisa 9 da equipe do Ipiranga. Redson despacha lá de trás. Tira de cabeça, complementação da jogada de o Mário Godoy. Vem na jogada de o Mário Godoy. Por baixo chega o Gabriel. Arremesso lateral para a equipe do Oratório Recreativo Clube. A Orca Demolidora. Tirou, afastou mais uma vez a Nueli. Lateral esquerdo da equipe do Ipiranga. Serginho Tanaka vai chamando a sua galera ali, vai tentando posicionar os seus atletas. Teve 3 mudanças no intervalo do jogo, equipe do Oratório.
Abuda dominou, escapou dele. Vem no pé de ferro, melhor ali pro Abuda. Centroavante Grandalhão. Tentou passar o arremesso lateral, está sendo marcado para a equipe do Oratório. O Isaac. Fale, Zeca. Olha, você sabia que o jogador de futebol ele adora jogar quando chove? É, Zeca. É bem divertido. Nos tempos da nossa infância, né, Zeca? A gente jogava muita bola na rua, né? E era coisa agradável, né, Rubi? É verdade. Joguei muito na chuva. É melhor que aí é o clima, né? O clima ali, aí o jogador se desgasta, mas também é melhor jogar na chuva do que jogar no sol. Mas aqui a equipe do Ipiranga tá tendo dificuldade, tá só se defendendo, né? A equipe do Oratório ali tá se adiantando bastante ali, levando hora pelo direito, hora pelo lado esquerdo ali. E o Ipiranga tá saindo daqui com a bola, mas essa bola tá voltando muito rápido. Aí é necessário que o começa a segurar essa bola lá na frente. É, vai dominando de novo ali, mandar um abraço para Ana Paula Mamedes, torcendo pelo Ipiranga. Pelo Ipiranga Clube, a galera ligada com a gente aqui na live. O Gabriel também tá ligado aqui com a gente na live. Raimundo Passos, valeu. Tuto, tamo junto na nossa transmissão. Vamos começar a mandar um alô pra galera que tá ligada aqui na nossa live. Afasta o perigo mais uma vez. Vem ali o João Vitor. Acha o Johan, camisa número 6 da equipe do Oratório. Bola de primeira lá pro comando de ataque, foi atrás dela, dominou ali o Bruno, protegeu, a bola vai saindo, saiu e tá marcado. Tiro de meta pra equipe do Ipiranga. A chuva tá dando uma trégua, impressão minha, Zeca Rocha. Mas então, né, ela deu uma chiadinha, ela deu uma chiada, mas continua caindo aqui no meio do planeta. Agora, o interessante que é a entrega dos jogadores, né? A entrega dos jogadores a cada bola, a cada dividida. Isso empolga o torcedor, apesar da chuva, empolga o torcedor. O jogo é bom, é excepcional. Ipiranga, Lukaku, 1-0, garoto. Vai dominando ali pelo meio, dominou legal ali o Léo Carioca, vai conduzindo ali o camisa número 5. Não tocou a bola mais atrás, tentava. Vem de novo ali na contenção o Gabriel e tá marcada uma falta. Agora, Isaac, o Léo Carioca deu uma estabilidade na meio de campo do Ipiranga Clube, né? Deu, né, total, Zé, estabilidade, cara. Sensacional. Excepcional o jogador aí, o Carioca, número 5, Léo Carioca. Cinco. E amarelou ali, Rubilota. É o jogador que está distribuindo ali com o jogo, né? Então, a equipe do Oratório, para dificultar isso aí, ela tem que... para colocar ali em cima dele ali, para evitar essa saída de bola, porque ele está saindo muito fácil ali. Hora mais hora ele sai, mais hora o Jean fica também, né? Aí isso facilita essa saída de bola para a equipe do Ipiranga. Legal, legal, ali o Rubilota, galera ligado com a gente na nossa transmissão, valeu Felipe Ribeiro, acompanhando a nossa transmissão aqui pela FAF TV, Amapazão Sicredi, vem dominando de novo a equipe do Ipiranga, se aproxima ali o Igor, toca a bola aqui embaixo, quem vai dominar é o Gabriel, coloca no chão, escapou um pouquinho dele, puxou no bico da chuteira, vai mandar de perna canhota, a bola vai passando de todo mundo, não passa, do quem tava ali era o Mário Godoy, tirando a jogada, e o arremesso lateral tá sendo marcado ali. Isso aqui. Se recompõe muito rápido, né? Isaac. Fale, Zeca. Olha, só para registrar a presença aí na nossa live, aí, curtindo a transmissão da TV FAF, a torcedora símbolo do Ipiranga Clube, a professora Maria Helena, lá no bairro do Brantissal. Ela recebeu todo o carinho da diretoria do Ipiranga Clube por ser uma torcedora incentivadora. Está sempre nas redes sociais, incentivando jogadores mesmo. Com as dificuldades, com as derrotas que o Ipiranga vem sofrendo aí. Beleza, galera ligado. Tem mais um impedimento marcado para a equipe do Ipiranga Clube. A linha continua certo, Rubilota. Faz uma linha ali de muita inteligência, né? Que sempre deixa, com muita inteligência e muita sabedoria ali, que ele deixa sempre o ataque do Oratório. Hora ele ataca pela direita, hora pela esquerda ali. E ele não fica só atacando só pelo lado. Então ele é intenso pelos dois lados. E a bola na área ali para levar dificuldade ali para a torcida, para o Ipiranga. Lukaku domina lá na ponta esquerda, dominou, puxou para a canhota, mandou balaço e ela sai fraquinha nas mãos do goleiro, que é o Felipe Machado. A galera ligada com a gente,
O Eduardo tá torcendo aí pro zagueiro Maurício do Ipiranga Clube. Alô, Eduardo, ligado com a gente na nossa transmissão. Olha a bola esticada, fica Isaac. Nas mãos do goleiro Redson. Chamou, falou, Zeca. Só restando a presença aqui do Aderbani Baraquinha. Ele nunca jogou no Ipiranga Clube, mas é apaixonado pelo bairro do trem. Está prestigiando o Negranil. Está na arquibancada aqui, feliz da vida. Ipiranga 1-0, garoto. Ipiranga 1-0, vem descendo de novo aqui o Eli. Camisa número meia dúzia. Aí passando na jogada, chega por baixo para afastar o perigo. Mais uma vez, um arremesso lateral para a equipe, do Oratório. O árbitro vem ali acompanhar o lance. E aí saiu a caneleira. Quando vai ter mudança daqui a pouquinho na equipe do Ipiranga Clube. Daqui a pouquinho o Rubilota já fala quem tá conversando ali com o nosso treinador. Barata. O treinador ali, quem? Barata. Barata, experiente. Camisa número 20 ali, né? É o Barata. Camisa número 20, Barata. Tá conversando ali. Também tá fazendo estreia aí o Barata, Rubi? Camisa número 20 aí, o Barata. Daqui a pouquinho, tá conversando ali com o professor Arlen, e a bola alçada na área. Aí passando, chega para afastar mais uma. Vai brigando todas ali o Abuda. Sobra a bola aqui embaixo, dominou legal ali o Igor. Saiu legal, de novo, tentou o giro, a arbitragem está pegando uma falta. Vai ficando com a bola aqui no campo de ataque, a equipe do Oratório vai pressionando. Quando vai ter mudança aí, vai sair o camisa número 11, o apagadíssimo até agora, na minha opinião, aí o Bruno Lopes, hein? Camisa 11. Foi saque. Fale, Zeca. Olha, torcedor do Ipiranga, quando agora a chuva deu uma trégua, a torcida do Ipiranga desce todo ali pro corredor, vai ficar bem mais próximo. Bem mais próximo do gramado. Tem falta pro Oratório, Ipiranga 1-0. Vem pra cobrança ali o Gabriel. É o camisa número 15, Gabriel. Entrou no segundo tempo, no intervalo do jogo. Vem Gabriel pra cobrar. Tá todo mundo lá no meio da área, bola perigosa para a equipe do Oratório. Vem no show, vem Gabriel, mandou de esquerda, a bola vai passando, subiu o Redson de bonecaço, legal para afastar o perigo. Vai sair no contra-ataque, Gabriel de novo faz o domínio, a charanga do Ipiranga aumenta o volume. Passou Gabriel, legal ali o Gabriel, limpou, o Abudo esperava, o Gabriel levou para o sentido contrário, chega na primeira dele ali o Barata para afastar o perigo. Olha o contra-ataque, Joilson Lukaku! Ia fazendo um gol, uma pintura o Joilson Lukaku, hein, Rubilota? É, o goleiro Felipe, né, adiantado ali, e o Lukaku ali visualizou, né, ele adiantado e tentou ali colocar por cobertura e fazer um gol lindo. E essa... Alô, Isaac. Isaac. Fale, Zeca. Pois então, porque não caiu na perna boa, caiu para a perna direita, mas ele visualizou muito bem o goleiro adiantado, tentou para a cobertura, deu tempo do goleiro Felipe chegar para fazer a defesa. Ipiranga 1-0 com esse placar, o Negroninho vai garantindo classificação. A próxima fase é o quadrangular final do Amapazão, Sicredi, governo do estado do Amapá 2024. Sai jogando de novo ali o Léo Reis. Atravessa a bola ali pro jogador, que é o Léo Japão, camisa número 3 da equipe do Oratório. Tocou errado. Olha, a recuperação era do Nelsinho, não, quem tava lá era o Jean. Mas a bola saiu, arremesso lateral para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Já cobrado, vem de novo ali o Mário Godoy. Recuperou, deixa no Jean. É o camisa número 8. Nelsinho recebe. Ali quem domina ali o Nelsinho, camisa número 10. Recomeça a jogada ali com o Léo Carioca. Deixa pro Maurício. Esse toquezinho por baixo é meio perigoso, que o campo tá molhado. Olha a bola tocada de novo aqui pro camisa número 4, que é Gustavo Xingu, estreando hoje. Olha o que eu disse, olha a bola, vem ali com a Buda, dominou, bateu pro gol, pra fora, o Abuda teve a chance, bateu de biquinho e a bola passou caprichosamente pra fora, hein, Rubilota? É uma bobeada da defensiva aqui da equipe do Ipiranga, né, foi saindo essa bola daqui de trás aqui e acabou parando ali no gramado, e isso fizeram ligar ali com o Abuda esperou a saída do goleiro e tirou muito do goleiro e acabou saindo a bola para a linha de fundo. Linha de fundo, torcedor do Oratório foi a loucura.
Acredito que a chuva parou ali, né, Zeca? A chuva parou. Pois então, ela deu uma trégua, né? Ela deu uma trégua, mas deixou o campo encharcadíssimo. Ipiranga vai vencendo 1-0. Estou aqui ao lado do ex-presidente Deusimar. Deusimar, torcedor. Estou aqui ao lado do Deusimar. Deusimar, e aí? Torcendo sempre pelo Negrinho do Bairro do Trem. Claro, pô. Foi Ipiranga há muitos anos. Que eu tenho que torcer por Ipiranga, né? Tá gostando da vitória do Negrinho? Tá bom, bom. A chuva estragou um pouco o espetáculo, mas tá bom. Tá bom, vamos ver. Que maravilha, que maravilha. Valeu, quando é o Zimar, ex-presidente do Ipiranga Clube, torcedor na arquibancada, curtindo, vibrando, incentivando o Negrinho do Bairro do Trem. Enquanto isso vai descendo aqui, a equipe do Ipiranga chega por baixo ali, o Léo Japão afasta o perigo, vai tentar ligar o contra-ataque, quem domina ali o camisa número 10, que é Kaique, tocou errado, o arremesso lateral está sendo marcado para a equipe do Ipiranga ali com o lateral, que é o Bruno Nelsinho, toca a bola de novo ali para o jogador, que é o Bruno, no, interceptou no meio do caminho, afasta o perigo, olha o Abuda, fez o domínio ali, por baixo, chegou ali o Gustavo Xingu, o Abuda foi embora, colocou na frente, encarou a marcação ali do Maurício, foi embora Abuda, ele é bom de bola ali, o centroavante, o camisa número 9, ficou sem a bola, a recuperação da equipe do Ipiranga, olha o contra-ataque do Negrinho, tá formado ali com o Godoy, toca a bola pro Nelsinho, devolveu pro Godoy, o torcedor do Ipiranga foi a loucura, vem de novo a equipe do Oratório, Vinha, devolve ali a bola de presente pro jogador, que é o Maurício, se apresenta ali o jogador que é o Jean, camisa número 8, tentou a inversão aqui pro jogador que é o Barata, mas não foi na dele não, faz o domínio, sai jogando de novo a equipe do Ipiranga, um pro Ipiranga, 0 pro Oratório, chegando aos 20 minutos do jogão de bola aqui no Milton de Souza Correia, o Zerão, Amapazão Sicredi, é aqui pela FAF TV, em Rubilota. O espetáculo se torna lindo devido a equipe do Ipiranga procurando, né, o segundo gol. E a equipe do Oratório à procura do empate, né? Ora o Ipiranga lá, ora o Oratório vem. E a gente vê que as duas equipes já sentem o... Acaba dificultando, né? Isso desgasta muito o jogador. Mas a gente vê aí que as equipes estão à procura do gol. Lá vem Barata descendo, rolou pro meio, chegou Léo Japão, a bola tá viva, dominou, bateu, defendeu o goleirão Felipe Machado. O Lukaku teve a chance do segundo gol e o goleirão fez um defesaço. Ó o Lukaku, girou, mandou de canhota, a bola bateu no zagueirão, ali o João Vitor... Que seria o segundo gol, hein? Como foi falado anteriormente, que a entrada do Barata era para tirar um pouco a equipe do Ipiranga daqui de trás. Aí essa investida aqui pelo lado esquerdo, o Barata ali levando essa bola ali, chegando ali dentro da área ali e metendo lá no lado direito. E de novo, mas ela resvalou ali no zagueiro ali. Vem agora o Oratório. Vem o Oratório descendo aqui pelo nosso lado. O Oratório desce pelo lado direito. Ricardo faz o domínio ali. O Ricardo interceptou a jogada por baixo. Chega e o torcedor do Negrinho vai vibrando. Cada lance vai vibrando. O Lukaku teve a chance do segundo gol. Aqui na FAF TV é muito mais emoção. Manda um abraço aí pro Vanderlei Vital. Ele é o pai do Léo Japão. Tá ligado aí acompanhando o filhão jogando aí pelo Oratório Recreativo Clube. Domina legal ali, de novo o Oratório, vem conduzindo, ajeitou pra ele, chega, tá marcado outro impedimento, Rubilota. Mais um, né? Mais um. Vem o Lukaku, dominou, deu a vantagem à arbitragem, mandou seguir, a bola era com o jogador que é o Nelsinho, vai ficar com o Felipe Machado, já não tá valendo mais nada, tá marcado o impedimento. Agora, na verdade, agora é que o árbitro viu, né? A marcação aqui do assistente Luan Silva, lá do município de Santana. Isaac, o que é admirável na equipe do Ipiranga, em comparação às anteriores, é a entrega. A entrega, a doação. A gente vê ali mais aproximação já. A gente vê a recomposição ali muito mais organizada do que dos jogos anteriores. Dói ali nessa recomposição dele. Excelente o Gui aqui pelo lado aqui, fechando ali. E o Bruno ali pelo lado direito. E o Jean ali também fechando, né? E o Delcínio, deu certo com essa 10 aí.
Vem distribuindo ali, vem distribuindo. Nelsinho, dominou, já distribuiu. Bola aqui pro Barata. Aqui pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Ipiranga. Balançou para lá, puxou pro meio, escorregou. A bola vai passando, olha o Joilson Lukaku, não dominou. Jogo que segue, mandou seguir a arbitragem do jogo. Lá vem o contra-ataque da equipe do Oratório. A Bandina vem junto. O tempo tá passando. 22 minutinhos do segundo tempo. Aqui no Milton de Souza Correia, Zerão. E tá marcado impedimento. Mais um impedimento nessa noite. Que tá, o que teve de impedimento, vou te contar, hein, Rubinho? É, ali a defensiva ali do Ipiranga, né? Comandada ali pelo Gustavo Xingu e o Maurício. Eles obedecem ali a saída do Léo Carioca. O Léo Carioca ali que comanda ele. Quando o Léo Carioca sai, eles avançam também e deixam o ataque da equipe do Oratório. A maior dos impedimentos ali acontecido no ataque do Oratório. Show de bola. Vem descendo de novo a equipe do Ipiranga lá pelo lado direito de ataque. A arbitragem já está pegando alguma coisa por ali, não entendi nada. Mas está marcando arremesso lateral, não. Está marcado uma falta e um impedimento da equipe do Ipiranga e pertence à equipe do Oratório. Vem ali o Léo Japão. Saque. Pare, Zeca. Pesadas, forças do gramado pesado, mas o jogo é um dos melhores da competição. Lá vem o Ipiranga. Vem o Ipiranga aqui com o jogador que é o Barata, entrou pra fazer fumaça aqui pelo lado esquerdo. A bola tocada de novo ali pro Nelsinho, dominou, pinteou pra lá, pinteou pra cá, perdeu a jogada, vem aí o Eli, melhor pro Eli, dominou ali o camisa número 6, tentou passar, melhor pro jogador que é o Ricardo, recuperou, a bola fica ali pelo meio com o jogador que é o Jean, se atrapalhou ali o Jean, não conseguiu dominar, não ficou pro Léo Carioca, nem pro Jean, quem se apresenta ali pra jogada é o camisa número 19, entrou no segundo tempo ali o William, vai jogando a bola lá pelo lado esquerdo, faz o domínio pro meio, quem domina a jogada ali, o jogador que é o Léo, a bola explodiu ali pra cima da marcação, vai tentar ligar o contra-ataque a equipe do Ipiranga Clube, num jogão de bola, chegando aos 25 minutos, aqui no segundo tempo do jogão de bola, agora o Léo apanhou da bola, hein, Rubinho? É, o Léo aqui é... Lá vai o Oratório. Vem o Oratório descendo de novo ali com o jogador da camisa número 20, que é Igor. Fala, Zeca! Fala, vai sair daqui a pouquinho. Mário Godoy vai deixar o campo do jogo para a entrada do Rodrigo no Ipiranga Clube, garoto. Daqui a pouquinho tem Rodrigo Mamede para a alegria da Ana Paula, que está lá em Castanhal, no Pará, torcendo pelo Rodrigo Mamede. Olha o toque. Vem recuperação da jogada de Ubarata. Mandou lá para outro lado. Joilson Lukaku tentou passar. E o Joilson Lukaku está no chão ali. O Zeca Rocha não é muito favorável desses lances aí do Lukaku, né, Zeca? Pois então, né? Vamos uma bola dividida ali no alto. O zagueiro do Oratório encostou nele por ali. Ele tá caído no gramado e sempre aproveitando para fazer um cinemínio e ganhar um tempinho a mais. É um jogador experiente, é rodado e ele tá usando toda essa experiência aí. E vai se dando bem. Ipiranga 1-0, ele é o autor do gol. O grande centroavante Lukaku. Tá saindo, portanto, o Mário Godoy. Olha a expressão do Mário Godoy aí. Tá saindo aí o Mário Godoy, camisa número 14, para a entrada do Rodrigo Mamede. Rodrigo Mamede aí. Jogou muito bem, viu? Jogou muito bem. É um jogador que ia muito lá no ataque, defendeu bastante aqui. A recomposição dele era muito rápida ali, ele fechava praticamente com três volantes quando o Oratório estava com a bola. E quando eles iam ao ataque, ele dava opção lá na frente. Olha, Zeca, chamou, falou. Falou, tô aqui ao lado do Godoy. É, foi uma mudança tática, né? Boa noite. Estávamos fazendo o que o treinador nos propôs na semana e graças a Deus está saindo à perfeição. Maravilha. O Godoy, qual é a sua nacionalidade, Godoy? Argentina. Temos o Godoy, ele era argentino. Como é que é vestir a camisa do Negrinho do bairro do Tendo Ipiranga Clube? É, não entendi. Essa satisfação vestir a camisa de Ipiranga. É, muito obrigado ao clube por brindar-me a oportunidade de defender a camiseta e os colores. Beleza, é isso aí, Isaac. Falamos aqui com o Godoy 14, o argentino Godoy que deixou o campo de jogo aí para a entrada do Rodrigo, garoto. Já compreendeu tudo que se habla, Godoy. Tem uma falta de novo ali, hein, Rubinho? É, o Godoy aí é estilo mesmo de River Plate, viu?
estilo de River Plate, jogador de... De entrega, de muita pegada, raça. De entrega, de doação. Jogador de recomposição muito rápido ali, jogador inteligente ali. Ele fechava o 3 ali quando o Oratório estava com a posse de bola ali. Mas quando eles iam ao ataque, ele era um jogador que dava opção também lá no ataque. E lá vai chumbo grosso aí para a defensiva da equipe do Ipiranga. O Gabriel Gomes, ele disse assim, é Nilcinho e não Nelcinho. A gente segue, Gabriel, a escalação que as comissões técnicas passam para a gente, tá bom? Obrigado Isaac, aí pela colaboração, mas a gente segue o que passa as comissões técnicas das equipes, eles que passam a escalação pra gente. Chamou, falou, Zeca Rocha. Pois é, então, dia desse eu tava narrando o jogo, chamava Lailson, o nome do cara aí. E Lailson, agradeço lá o torcedor que nos corrigiu. Tem falta pro Oratório, a chance do empate na bola parada, garoto. Quem sabe na bola parada vem se apresentando ali o Kaique para fazer a cobrança, o camisa número 10 da equipe do Oratório Recreativo Clube. A banda do, a charanga do Oratório aumenta o volume. Kaique tá concentrado, quem sabe na bola parada. Autorizado, vem ele, Kaique! A bola beijou o poste. O Kaique mandou um balaço. O Redson tá um pouco adiantado ali. O Redson, quando foi, ela já tinha passado, Rubilota. Bola muito forte e bem colocado, né? Bem colocado ali, procurando ali o ângulo direito do goleiro Redson. Beleza, Socorro Mamede também ligado com a gente, o Davi tá torcendo aqui e o Paulo Marçal também tá torcendo pro Léo Japão. Valeu, galera, ligado aqui, os familiares, os amigos dos atletas que estão em campo hoje. Como é bom ter a sua companhia aqui na FAF TV. Olha o toque, uma jogada mais forte agora, né? Carioca, amarelou. É o Carioca, não tá valendo nada, vai amarelar ali pro camisa número 5, Léo Carioca. Muita movimentação das duas equipes aí no banco de reserva, na área de aquecimento. E o Zeca Rocha vai ver se tem alguma mudança daqui a pouquinho aí na equipe do Ipiranga Clube. Está se movimentando ali o garotinho Cauã. Que maravilha. Isaac, olha, nós estamos com 30 minutos. Faltam mais 15 minutos de jogo, mais os acréscimos, garoto. É, show de bola, Zeca Rocha. Show de bola. Vem para a cobrança ali o Léo Japão. Tá todo mundo torcendo aí pro Léo Japão, a família do Léo Japão tá ligado com a gente, mandou de perna esquerda. Lá pra área sobe o Maurício pra afastar mais uma vez. Nilcinho, agora sim Nilcinho, segundo torcedor, deve ser parente do Nilcinho. Aí dominando de novo, vem a jogada aqui pra equipe do Ipiranga. Recupera a equipe do Oratório com o jogador que é Ricardo, faz o domínio. Volta de novo a jogada, tentou ligar lá pro comando de ataque, a bola foi forte demais, tá saindo... Em linha de fundo, Rubilota. E vem aí o Eusio e o Cauã, né? É, o Cauã tá ali. Vem Eusio e o Cauã. Isso aí é pra dar oxigenação, né, na equipe do Ipiranga, devido já muitos jogadores desgastados já, devido a essa pressão também que tem pego aí já da equipe do Oratório. O Oratório colocou ali jogadores velozes pelos lados ali, jogador no meio também ali. E agora ele necessita ali de oxigenação ali pra ver se sai com esse resultado positivo. Beleza, Felipe tá torcendo aí pra equipe do Ipiranga Clube. A Maria também, família do goleirão Felipe Machado, torcendo pro Oratório. Daqui a pouquinho tem mudança. O Rubilota analisa o que vai mudar no esquema tático da equipe do Ipiranga com a entrada aí do Enzo, camisa número 18, e também do Cauã. E tem jogo! O torcedor do Ipiranga deu uma chiada agora. A bola vem aqui pelo outro lado, dominou pelo meio. A jogada metida para a área aqui, tentou o domínio ali o Abuda. A vida do Abuda hoje, o Rubilota, não tá fácil porque ele joga praticamente isolado ali como um centroavante, camisa 9 mesmo. Tá encaixotado ali pelo Maurício e também pelo Gustavo Xingu, né, Rubi? É, o que falta ali é os meias se aproximarem muito mais dele. A gente vê que os meias, eles caem muito, muito aberto, né? Cai pelo direito, cai pelo lado esquerdo ali. E precisa vir jogador ali para se aproximar ali do Abuda para poder fazer aquele 2-1 ali em cima ali da zaga da equipe do Ipiranga e tentar fazer o gol. É, agora eu acho que vai sair de vez ali acho que vai sair o Lukaku aí, né, Zeca? Pois é, então, vai o Cauã, saída do Lukaku, o Luan vai entrar no lugar do Lukaku, né, que está sendo atendido pelo departamento médico. E também o camisa número 7, o Rubilota pode identificar bem melhor aí. O Cauã é o 7. Tá, e o 18? Enzo. O Enzo com a camisa 18.
Também entrando aí no lugar do camisa número 8. O Jean deixa o campo de campo para a entrada do Enzo. Ipiranga 1-0. Isaac. O Ipiranga 1-0. Está deixando o campo também ali o Jean. Tanto o Godoy, o hermano Godoy, que eu não sabia que ele era argentino. Está aí mais uma característica aí do excelente jogador Godoy. Camisa número 14. Quanto o Jean também sai, né, Rubi? Pelo campo tá mais pesado e pelo cansaço. Eu tô aqui ao lado do Jean. Jean, o que aconteceu ali? Deixou o esquema tático? Foi mudança tática na equipe? Sim, opção tática do Arlen. Tá sofrendo pressão ali, dá mais força ali no meio. Que maravilha. E o Jean, camisa 8, deixando o campo de jogo aí no Ipiranga Clube. E aí, Rubi? Precisa já, no decorrer do jogo, já precisa de oxigenação, porque a equipe do Oratório atrás ali do empate, e ele está se expondo muito, né? Atacando bastante e precisa de jogador com oxigenação nova ali para ver se aguenta e evita um pouco dessa triangulação aí, desse toque de bola da equipe do Oratório. Mais um impedimento no jogo. Nesse momento, a torcida do Ipiranga vai agradecendo ali a marcação do árbitro Luan. E o torcedor da Oratória vai à loucura. O Zeca Rocha, quais informações do gramado de jogo? Valeu, Zeca. Sempre bem informado aí. Você tem informação, Zeca? Pois então, né? O esquema tático montado pelo professor Arle vem dando certo. Mudança na equipe com a chegada do Nelsinho, do Carioca, enfim. A equipe mudou totalmente a sua postura dentro de campo e vai ganhando o jogo com tranquilidade, apesar do sufoco da equipe do Oratório, mas o Ipiranga Clube está conseguindo aí superar, suportar essa pressão e vai ganhando e vai garantindo classificação nas quartas de finais aí do Amapazão Sicredi, Governo do Estado do Amapá 2024. 34 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza, Correio Zerão, tem arremesso lateral para a equipe... Para a equipe do Ipiranga Clube, vai se apresentando ali o Bruno para fazer a cobrança do arremesso lateral. Já cobrou. Cauã, domina ali o Cauã. Camisa número 7, tocou mais atrás. Olha o Nilcínio, mandou a bola para a área, vai tentar ali o Barata. É escanteio para a equipe do Ipiranga. Um escanteio para a equipe do Ipiranga para desafogar um pouco mais, hein, Rubi? O Ipiranga teve uma saída agora de lá. Essa bola alçada aqui na área, já precisava disso aí, já se defendeu bastante aqui. O Oratório, ora atacando pelo lado direito, pelo lado esquerdo, e agora com essa modificação aí, o Ipiranga conseguiu sair de lá e escanteio aqui para ver se amplia esse placar e saia com essa vitória. Vem para a cobrança ali o Nilcínio. Autorizado o Nilcínio. Mandou para a área. A bola vai passando. Subiu o Felipe. Já não estava valendo mais nada. Está marcando uma falta em cima do goleirão, Rubilota. Carga ali no goleiro, né? A bola alçada ali na marca do pênalti ali. E o goleiro saiu ali e recebeu carga ali. E é falta. A Ingrid torcendo para a equipe do Ipiranga. Valeu, Ingrid. Tá ligado com a gente na nossa transmissão. O Leandro Godoy, também o Alex, tá ligado. Curtindo a nossa transmissão. Obrigado pelo carinho de todo mundo que tá ligado com a gente. Nilcínio dominou, tocou pro Cauã. A bola ia passando, chega ali o Léo Japão para afastar o perigo. Saiu legal ali o jogador, que é o Gabriel. Tentou ligar ali pro Abuda. Não deu certo a jogada. O Serginho Tanaka vai à loucura, hein, Rubilota? Porque o Abuda veio buscar muito aqui. Tá precisando do empate. E ele não tem que vir buscar essa bola, ele tem que ficar lá na frente ali, tem que se movimentar pro lado direito, pro lado esquerdo, hora centralizado ali. Não vem buscar aqui essa bola aqui atrás. Olha, quando ele sai da área, aí fica sem opção lá. Fica sem opção, aí... Fica difícil. Bola esticada, vai sair o goleirão Redson para fazer a pegada ali, o Redson. O Ipiranga Clube vai vencendo o jogo por 1-0. Aos 36 minutos do segundo tempo de bola rolando aqui no estádio Milton de Souza com o Rio Zerão. É o Amapazão Sicredi. 2024 é Série A. Esse ano tem rebaixamento. A galera que tá lá embaixo tem que estar ligado. Esse ano tem rebaixamento e o Santos tá de volta, Rubilota. Tá de volta, né? E tem agora que sincronizar, né, a tabela aí para o Santos fazer os jogos dele. Nós estamos já na quinta rodada, né? E
já vão agora sincronizar aí a tabela para fazer os jogos do Santos. Isaac. Fala, Zeca Rocha. Olha, só para confirmar, o jogo de domingo, Macapá e São Paulo foi suspenso, mas está confirmado. Independente Treino Esportivo Clube, na próxima segunda-feira, 20 horas, aqui no meio do planeta. Beleza, valeu, Zeca. Alex tá torcendo em Rondon do Pará. Obrigado aí, Alex. Tá com a gente. A Milena também. O Isaac. Tá torcendo pro Léo Japão, irmã do Léo Japão. Isaac. Fale, Zeca. O jogo não foi suspenso, ele foi transferido para uma outra data, só para ratificar aí. Beleza, olha a bola batida de longe, bola para fora. Tiro de meta para a equipe do Ipiranga. Segundo tempo de bola rolando. O Léo Carioca tá pedindo para sair. E lá no Baenão, segundo tempo, 89 minutos, 90 minutos, tá 2-1 pro Remo. Bom para nós. 2-1 pro Remo. É bom para nós, que aqui, né, vai ter o jogo aqui. É um jogo só? É só um jogo. Só um jogo? É, tá? Só um jogo. Copa Verde. Copa Verde. Empate é pênalti. Brigando lá o trem do Esportivo Clube. Chega para afastar o perigo de novo ali o Léo Reis. A bola fica ali com o Johan. Tira, manda lá pro lado lateral. A bola vai saindo. Vai saindo e arremesso lateral para a equipe do Oratório. Vai para cima o Oratório. Campo pesado. Jogo difícil. Jogo vale muito aí pro Ipiranga Clube principalmente. Pro Oratório vale a liderança do campeonato, mas vai perdendo o jogo por enquanto por 1-0. Nilcinho foi no pé de ferro, perdeu Isaac. A jogada. Chega ali o Rodrigo, uma média para afastar mais uma vez. Fale, Zeca Rocha. Vai perdendo o jogo, vai perdendo a invencibilidade também, garoto. Exatamente, Zeca. Olha o domínio ali do Gabriel. A Buda dominou. Acha a bola mais atrás ali com o jogador que é Igor. Se aproxima ali o Ricardo. Inverteu. Chega para afastar mais uma vez ali o jogador Rodrigo Mamed, vai ficando com a bola, não preferiu deixar ali pro Eli. Lá no ataque do Ipiranga não tem ninguém. Léo Reis dominou. Camisa número 4 coloca no chão. E honra. Vai mandar a bola para a área. Vai mandar a bola para a área. Olha o Abuda! Ele é diferente, viu, Rubilota? O posicionamento, né? Ele tem um posicionamento, ele faz a leitura, ele faz muito bem a leitura do jogo. Toda bola que e alçada na área ali, sempre ele está bem colocado e ele sempre leva perigo ali. Mas a gente tem que parabenizar, viu, essa defensiva da equipe do Ipiranga. Melhorou muito, sabe? Bem, bem organizada e sai na hora certa ali. Está bem em linha ali. E estão marcando muito bem. E isso está sendo muito importante para essa vitória do Ipiranga. Mandar um alô aí para Valéria, lá em São José dos Campos, em São Paulo. Obrigado, Valéria. O Nilson Gomes também é o pai do Nilcinho, torcendo ali pelo Nilcinho. E a Nazione Gomes também, da família do Nilcinho. Todo mundo torcendo aí pelo Ipiranga. Olha o domínio ali, o Barata. Chega por baixo ali o Barata. 40 minutos do segundo tempo. O torcedor do Ipiranga ainda está apreensivo aqui com o resultado do jogo. O torcedor do Oratório, com a sua charanga, vai empurrando a equipe do Oratório para frente. Mas tem arremesso lateral já cobrado. Quem domina ali é o jogador que é Gustavo Xingu. Deixa pro Nilcinho. A família do Nilcinho toda acompanhando. Obrigado pelo carinho. A bola tocada aqui pro Eli. A tentativa era com o Nilcinho. Recupera o Gabriel. Deixa mais atrás. Ricardo sai jogando. Pro meio tenta ali o Igor. A bola vem passando ali. Recuperou. Legal. Olha o contra-ataque. Chega por baixo para afastar mais uma vez ali o perigo. Iorra. Rodrigo Mamed protege. Deixa a bola ali no jogador que é o Léo Carioca. Lá vem o Ipiranga. Camisa número 5, bolão pro meio, pro Cauã, clareou, mandou um balaço fraquinho nas mãos do goleiro Felipe Machado. O primeiro remate ali do Cauã, hein, Rubilota? É, o Cauã é um jogador também que tem um vigor físico muito bom, ora ele vai por dentro ali também e vai pelos lados ali também. Aí ele deu uma balada ali, mas foi fraco aí, mas o goleiro tava bem colocado. Lá vem o Oratório, bola aqui pro Ricardo, dominou, mandou pra área, subiu, desviou de cabeça ali, o Abuda não tem ninguém, afasta o perigo, o Gustavo Xingu, a bola vai ficando de novo aqui com o Barata, arremesso lateral pra equipe do Oratório que pressiona, 42 minutos, chegando aos 42 minutos, o Oratório pressiona, João Vitor, joga a bola ali no jogador que é o Léo Japão, acha lá do lado esquerdo, Johan, camisa número 6 da equipe do Oratório. Se apresenta ali o jogador da camisa número 19, que é o William. Mandou para a área de novo, subiu ali o Gustavo. Vem aqui o Barata para complementar a jogada, tirou parcialmente, a bola vai ficando aqui com o lateral direito da equipe do Oratório, o Ricardo.
deu uma balançada para lá, se atrapalhou, saiu com bola e tudo. O Oratório é só pressão, Rubilota. Era preferível deixar essa bola sair, né, que era lateral, que dava mais opção pro ataque. Ele foi pegar essa bola e o Oratório insiste aqui em cima e a equipe do Ipiranga querendo sair dali para ver se faz mais um gol aí para dar uma aliviada e sair com essa vitória. Agora, Isaac, os jogadores estão exaustos. Campo encharcado, campo pesado. Mas o jogo é bom, é uma entrega, é um jogaço sensacional. Um dos melhores jogos da temporada 2024, Amapazão Sicredi, governo do estado Amapá, Ipiranga Clube, um gol de Lukaku, Oratório zero. Inês, tá ligado com a gente, a Inês, o Alisson, o Aquino, também tá ligado com a gente, o Rodrigo, a Luzia, todo mundo ligado com a gente aqui na nossa transmissão. E vai descendo aí o Oratório, a galera torcendo pro Ipiranga, a galera também torcendo pro Oratório, dominou ali o camisa número 10, o Nilcínio, fazendo a sua estreia, a galera lá na Bahia torcendo pro Nilcínio, que domina ali na perna direita e encurtou a marcação pra cima dele, ele preferiu dar uma retardada, segurou a jogada, esperou a passagem ali do jogador que dá camisa número 18, que é Enzo. A bola tocada lá pro jogador, que é o Bruno, dominou o camisa número 2, fez a inversão, o Bruno toca a bola de novo ali no Enzo, vem cadenciando a jogada, a equipe do Ipiranga vai ficando um pouco mais no ataque. Olha o Nilcínio, bola boa, rolou pro meio, defendeu o goleirão Felipe Machado. O Cauã tava esperando ela, Rubilota. É verdade, Isaac, te observa aí o Léo Carioca, né, apesar já do desgaste ali, mas assim mesmo, é um jogador muito inteligente, de muita sabedoria, faz a leitura muito bem do jogo. Jogador com a bola no pé, ele que distribui a jogada ali, ele deu o passe agora pro Luan ali. E o Luan já tava, ele meteu essa bola ali pro lado direito, aí o Luan já tava esperando ali para empurrar essa bola para dentro. E tem tiro de meta para a equipe do Ipiranga. Tem tiro de meta para a equipe do Ipiranga, chegando aí a 44 minutinhos de jogo. Fala, Zeca Rocha! Estamos aqui no banco de reserva, o banco de reserva comandado aqui pelo Lukaku, pedindo a força da torcida, pedindo pro torcedor gritar cada vez mais, incentivar cada vez mais. É o jogador do Ipiranga Clube aqui no banco de reserva, aqui, acreditando nesse grande resultado que vai dando a classificação pro Negranil do bairro do trem, Isaac. Vai dando a classificação, aí vai entrando no G4, né? Já tava no G4, vai ficando um pouco mais aí, aumentando a sua pontuação aí, o Ipiranga Clube. Vamos de olho. O Gabriel levou o cartão amarelo. O árbitro já tinha avisado ele, Rubilota, sobre a caneleira dele. Já havia caído uma vez. O árbitro deu quantos minutos, hein? Isaac, vamos ter 7 minutos de acréscimo a mais aí, garoto. 7 minutos de acréscimo. 7 minutos dramáticos aí pro Ipiranga, também pro Oratório, hein? É, em nenhum momento a equipe do Oratório desistiu, né, de tentar esse empate. E em nenhum momento também o Ipiranga deixou de ir atrás do segundo gol. A gente vê a doação, o poder de reação da equipe do Oratório, mas a gente vê o comando do Ipiranga ali valorizando esse resultado aí. É quando está com a posse da bola, aproximação ali, isso vem fazendo a diferença no placar. Mandar um abraço aí pro nosso amigo Edu, lá em Resende, no Rio de Janeiro. Torcendo aí pro Felipe Machado, goleirão da equipe do Oratório. O Jackson também tá ligado, torcendo pro Ipiranga. Valeu, Edu, valeu, Jackson. A Ingrid, em Goiás, torcendo pro Ipiranga. Galera toda ligada com a gente aí. Tá travando a transmissão disso aí, um torcedor. Tô tentando ajeitar aqui, vambora. Tem falta pra equipe do Oratório. Tem falta para a equipe do Oratório, passando de 46 minutos do segundo tempo aqui no Milton de Souza Correia. O Zerão, o palco da emoção do futebol amapaense. Galera nos estados, as famílias torcendo em Goiás, em São Paulo, no Rio de Janeiro, na Bahia também, torcendo aí pelos seus familiares, jogando essa noite agradável de futebol, de quinta-feira de futebol aqui no Milton de Souza Correia, o Zerão. É o Amapazão Sicredi 2024. Tem bola parada, vem pra cobrança ali o camisa número 10. É Kaique, que tá concentrado. Quem sabe na bola parada, o torcedor do Oratório vem com ele. Kaique na batida, a bola desviou no meio do caminho e vai pra escanteio. Quem sabe agora, Rubilota? É, vem chumbo grosso aí, vem a bola escanteio aí a favor da equipe do Oratório. Oratório que em nenhum momento desistiu, né? Tem desistido de conseguir esse empate. E agora tem adiantada aí, tá todo mundo dentro da área ali.
E é o ataque contra a defesa agora ali. Zeca Rocha! Fica aqui com a gente, Zeca. Vem para a cobrança de escanteio. A equipe do Oratório manda a bola para a área. Vai subindo a Buda, desviou de cabeça. Está marcado outro escanteio. Pressiona aqui, pressiona a equipe do Oratório. É blitz. É blitz total, hein, Rubim? Blitz total. Equipe do Oratório insistindo ali para ver se consegue o empate ali. Mas a defensiva ali da equipe do Ipiranga com muita inteligência, com muita sabedoria ali, bem fechadinho ali. E isso causa dificuldade para a equipe do Oratório. Vai cobrando a bola para a área, subiu o Redson para afastar de Munhecaço, legal. Olha o contra-ataque, chega para afastar o perigo, vai ligar o contra-ataque. Olha o contra-ataque aqui, dominou ali o camisa número 6, o Eli olhou para a área, vai passando. O Lukaku vai à loucura com ele, tocou errado ali o Eli, na bola tocada no Enzo. Dominou ali o Enzo, tocou mais embaixo, dominou Cauã para fazer. Defendeu o Felipe Machado, defesaça do Felipe. Pra queima a roupa, que defesaço! Vem de novo ali o Ipiranga, tá marcado falta. Falta do Gabriel, e olha o que vai acontecer com o Gabriel. Olha o Cauã, um balaço, defendeu o Felipe Machado. Tá expulso. Gabriel. O camisa número 15. O primeiro cartão que ele levou, Rubilota, foi porque a caneleira havia caído. O árbitro já havia orientado ele. Agora ele fez uma falta mais forte, Rubi, e é cartão. Outro amarelo, e não sei se ele mandou direto, hein, Rubinho? O que foi lindo foi o lance, né? O lance da jogada lá do... Tanto a conclusão quanto a defesa do Felipe. Defesa, com certeza. O balaço ali e concluindo com a defesa do goleiro. Então, um jogo de muita emoção, né? É um jogo de... Como anteriormente o Zeca Rocha tinha falado, que esse é um dos melhores jogos do campeonato, assim. É um dos melhores jogos do campeonato. A gente vê a insistência, né? A insistência da equipe do Oratório para empatar a partida e a persistência da equipe do Ipiranga para fazer o segundo gol. Mas foi um jogo de. Está sendo um jogo de bastante inteligência, sabedoria. Quem erra muito, quem erra pouco, está vencendo a partida. Estamos enfrentando instabilidade aqui na nossa internet, por isso está travando um pouco aí. Só avisando o nosso amigo torcedor, tá travando um pouco devido à instabilidade da nossa internet aqui do nosso estado. O áudio tá normal, né? E a gente vai transmitindo aqui. Aí dominando de novo ali a jogada do Bruno. Coloca lá pro comando de ataque, tentava ali o Cauã. Perdeu uma grande chance ali o Cauã. Cara a cara com o Felipe Machado, defensaço, disse aí o Rubilota. Tem bola pro Oratório, vai à frente aí o Oratório. 50 minutos do segundo tempo. O árbitro prometeu até 52. Deu 7 minutos de acréscimo. Esse aí é Nilcínio. Faz o domínio ali o Nilcínio. Vem conduzindo a jogada para a equipe do Ipiranga. Nilcínio, camisa 10. Vem levando na perna esquerda que é boa. Tocou, bola boa para o Enzo. Clareou, bateu. Defendeu Felipe Machado. Um paredão da Orca Demolidora. Vai segurando. O Enzo puxou para a perna direita. Mandou um balaço. De novo ele. De novo ele. Felipe Machado, o paredão da Orca, hein, Rubi? É verdade, se não fosse esse paredão aí, já estaria ali o placar já ampliado já para 2 ou 3 a 0 ali para a equipe do Ipiranga. Mas é um bom goleiro, se posiciona muito bem e a equipe do Ipiranga valorizando a vitória. Vai valorizando a vitória, domina de novo ali o Nilcínio. Passou legal ali o Nilcínio, jogo que segue, mandou seguir a arbitragem do jogo. O toque aqui do Ricardo. Aí dominando ali o Barata. Entrou bem também no jogo ali o Barata. Passou pro meio. Vai levando ali o Barata. Levou, bateu pro gol. Pra fora! O Barata foi levando. Passou no primeiro. Levou pro lado esquerdo. Passou no segundo. Mandou um balaço. Ela ganhou o sentido contrário, Rubilota. É, o Barata foi um jogador que entrou muito bem, né? Se comportando muito bem em campo ali. Tirando a equipe do Ipiranga de trás ali. Ora ele marca, quando a equipe do Oratório está com a bola, ele marca lá no meio. E quando está com a bola, ele vai pelo lado ali e leva muito perigo para a defensiva do Oratório. Aí dominando de novo a jogada, a equipe do Oratório saindo lá de trás. 51 minutos chegando aos 52. O árbitro prometeu até 52. O domínio aqui do jogador, que é o Abuda, vem ligar o contra-ataque ali, a equipe do Oratório. O árbitro está dando mais um minuto de acréscimo, Rubilota. Mais um, hein? Mais um. Mas a equipe do Oratório agora passou a ficar muito aqui atrás, aqui o...
o Abud aí tá voltando muito, a equipe tá precisando do empate aí, mas ele tá muito aqui embaixo aí, aí fica sem presença na área ali, e quem ganha com isso é o Ipiranga. Ipiranga valoriza ali essa saída dele da área ali, e quando o Ipiranga recebe a bola ali, ele se aproxima três ali e valoriza a posse de bola com muita qualidade. Vai tirando com muita qualidade, a bola vai passando, vai ficando nas mãos do goleiro Redson. O torcedor do Ipiranga pede o final do jogo. O árbitro pediu a bola. O árbitro pediu a bola. E vai encerrar o jogão de bola. É fim de papo, é fim de papo. Vitória do Ipiranga Clube. Um jogaço de bola. Com gol de Lukaku, o Ipiranga venceu, Rubilota. Enfim, foi uma partida maravilhosa, né? Uma partida de muita doação, de muita entrega, tanto pela equipe do Oratório como a equipe do Ipiranga. Ipiranga com várias mudanças. Hoje, essas mudanças que o Ipiranga apresentou, ela fez a diferença no jogo. No caso ali do Léo Carioca, ali no Nilcínio ali também, né? Aí o Bruno Lopes, o Gustavo Xingu ali, fizeram uma defensiva ali muito segura, ali muito organizada, ali muito determinada. E a equipe do Oratório não conseguiu romper ali essa defensiva, que estava muito bem colocada ali com quatro ali, fechando, e com mais dois, três ali, que eram os dois volantes, e com mais ali o 14, Mário Godoy ali, que fazia que nem um terceiro volante ali. E isso causou muita dificuldade para a equipe do Oratório, que tinha que entrar pelos lados. Mas com muita inteligência, o técnico Arlo Oliveira colocava um jogador ali para subidas do Ricardo e do lateral esquerdo, Johan. E o resultado, eu acredito que, devido à inteligência, à sabedoria da equipe do Ipiranga, ela está sendo justa. Beleza, análise perfeita. Obrigado, Rubilota, pela sua companhia. Obrigado, Zeca Rocha, estiveram junto comigo nessa transmissão. Obrigado, Flávio, Adailton, também o nosso Maicon, que está na técnica. E a classificação é o seguinte: Independente tem 9 pontos, o Trem tem 9 pontos em segundo, o Oratório está em terceiro com 9 pontos, perdeu a primeira no campeonato, vinha de 3 vitórias aí o Oratório. O Ipiranga somou 3 pontos, está indo a 7. O Santana, com a vitória de ontem, tem 4. O Macapá não tem nada e o São Paulo também não tem nada. E o Santos ainda vai fazer os seus jogos, os jogos atrasados aí. O Peixe da Amazônia está de volta ao campeonato. O Independente é o líder. O Trem é o segundo, o G4 Independente, Trem, Oratório e Ipiranga Clube, Rubilota. Eu acredito que está sendo bem disputado, né? Bem disputado. As coisas ainda indefinidas ali nessas posições. Agora o Santos vai começar a jogar, vai começar a atuar. E o Santos vai lutar por essa quarta vaga, porque ele vai trabalhar em cima desses resultados negativos já dessas outras equipes. Exatamente, Rubi. O Aquino está parabenizando a nossa transmissão. Obrigado aí, o Aquino. Mande seu abraço aí para o Aquino. Beleza, Aquino. Nós agradecemos aí pelo apoio, né? Por estar nos assistindo aí. E a gente procura aqui dar o melhor, né? E a gente só tem que agradecer. Valeu, ficamos por aqui. Boa noite a você, torcedor, que esteve até agora com a gente. Um forte abraço.